Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas para mais um mesão de comando com apoiadores via Spell Table. Esses camaradas aqui que estão numa quarta-feira calorosa para quem tá no Brasil e friorenta para quem tá do outro lado do Na oceano, Europa. lá na Espanha. E rapaziada, temos aqui com a gente Padzinho, Padzay de Opa. Necuzar. Ó, qual que é o objetivo desse deck aí, meu amigo? Vamos lá, vamos. Explica a maldade pra galera. Eu só quero dar draw para os professores da mesa. Melhor habilidade do Magic. Só isso. Só isso. É isso. É um group rookie. Tem combo? Não, não trabalhamos com combo, moço. Humilde, humilde. É isso. Então é isso, Temos né? interação. O resumo é isso: que é dar draw pra gente e vai matar a gente com esse draw, é isso? Vai Exatamente. matar a gente de tanto. Fazer a gente morrer de tanto draw. Capitalismo. É isso, basicamente. Ó, eu tô vindo de Yuma, tá? Que é o terceiro deck de Outlaws que eu tô jogando. Eu acho que eu não vou jogar com Izzet, gente. Se vocês quiserem ver o deck de Izzet em ação, na data que tiver saindo esse vídeo no YouTube, já saiu um mesão só com decks de Outlaw. Então dá uma olhada lá que tem todos os quatro decks fechadinhos. Não modifiquei esse deck, tá? E é um deck que, cara, eu fiquei muito animado. Porque eu vi o Luquito jogando a mesa do De mesão de outro lado. Commander de Outlaws. E, mano, o cara pilotou o deck como se fosse um deck, tipo assim, mano. Tá ligado? Power level 7. E é isso, né? Não sei se eu vou ter a mesma, né? Acho que não vou ter o mesmo, a mesma, enfim, qualidade de pilotagem. Mas espero me divertir. Espero que o deck dê um trabalhinho aqui na mesa. Lembrando que só eu tô com o deck pré-montado aqui, mas para mim isso não é um problema. Eu quero me divertir e é o que eu sempre falo para vocês, irmão. Esse negócio aí, primeiramente é se divertir. Depois você pensa nas outras coisas. E temos aqui de volta, né? Temos aqui de volta nosso amigo Cronos, com seu Indoraptor, que já veio algumas semanas atrás aqui, simplesmente coitado dele. Zicou absurdamente, mas também por culpa dele. Hoje ele já não brincou, né, Cronos? Já deu. Não, Já... hoje não vamos brincar, vamos Hoje vamos jogar, né? Hoje eu não vou ficar assistindo, vamos jogar, né? vamos jogar. Eu não quero ficar de camarote, não. E qual que é o rolê desse deck? O né, do deck é dar porrada. Se alguém blocar, vai rolar uma putaria. Ok, é um belo resumo, beleza, é isso. E, por último, temos nosso amigo aqui, direto da Espanha, o Ecrato espanhol, jogando de orar. É um deck de clérigos, isso aí? Exatamente. Montei faz coisa de uma semana, estive pegando algumas cartinhas, olhando aqui no meu fechado, e disse, ah, vou botar o Clérigos para ver como que rola. Mas você já me conhece, né, Thiago? Sim. Adoro uma global. Vamos ver. Toda vez que ele ou outro morre, você devolve o clérigo alvo com um custo de mana convertido menor, se ele cair numa Exatamente. batalha. Beleza, boa. Exatamente. Vou ressurgir alguns velhos clérigos da minha época, então, pô. Aquele lá de investida, de antes, né? Exatamente. Boa, Esses boa. mesmos. Nossa, vai ser um jogo nostálgico esse aqui, hein? Então é isso, rapaziada. Bom jogo pra todo mundo. Pedezinho, faz as honras da casa aí pra nós. Simbueira. Vambora. Vamos lá. Draw. Baixando aqui uma ilha. Pagando um. Não é só o ringue. É o que que é essa porra, velho? Grimório de Lang. Biblioteca de Pula Lang. Biblioteca de Lang. Eu pulo a fase de descarte. Toda vez que uma mágica ou efeito forçar me descartar uma carta, eu posso colocar aquela carta no topo do meu Grimório, ao invés de descartá-la pro meu cemitério. Tá bom. Isso é E tipo passa. o como é que fala? Torre do Relicário. Necropotência. É isso. Torre do Relicário. Você não tem máximo de mão, é isso. É isso. Então vamos lá. Vamos lá. Olha o Sol Ring aqui como é que vem. Ó. Tá bom. Não é o Sol Ring. Eu vou fazer a Braided Buffs, tá? Um deserto vermelho e branco. Quando eu dar um de dano na cara de alguém, vou dar um de dano na cara do Pad, é isso. É Só. isso, mano. Vou te dar draw, moço. Não, mas só pra ficar equilibrado. Faz nenhum sentido isso, mas tudo bem. Ah, draw. Pantano vai. Pantando vai. Humilde, Draw. humilde, humilde.
Pantano e vai. Ó. Isso. Primeira rodada. Desvirante. Tá vendo, Pet? Só você fez bagulho na primeira rodada. Ah, mas final é demais. Tomou um dano de graça aí. Baixando aqui uma cascata de enxofre. Right. E ó. E aí. Pode ir. Que isso? Esse jogo aí. Tá muito humilde. Pô, tá muito humilde. Ó. Tá. Eu vou na humildade também, pô. Vou fazer um Conduit Pylons. É um outro deserto. Quando ele entra, eu dou surveio 1. Posso olhar do topo e botar no cemitério. Vira, adicionar uma mana incolor. Paga 1, vira. E adicionar uma mana de qualquer cor. E eu vou dar o surveio aqui e vou passar. Vou botar esse aqui no cemitério. É um Vengeful Regrowth. Tem Flashback 8. Tô descendo aqui um Old Land Cemitério. Vai entrar em pé porque eu controlo um pântano e tô passando. Humilde. Tá. Comprando um card. Baixando o Planície. E passei. Ih, passou? Rapaz. Draw. Tô a baixar um pantano. E passei. Tô achando esse jogo muito esquisito, tá? Muito esquisito. Muito esquisito. Vou fazer um Sunscorched Divide, terreno, né, pago uma incolor, gera uma branca e uma branca e uma vermelha. Vou pagar 3 e vou tentar fazer uma lanterninha cromática. Custo 3, os terrenos que eu controlo tem vira de samamana de qualquer cor e ela tem vira de samamana de qualquer cor. E se entrou, ninguém tem nada pra falar e responder, eu tô passando. Tá feito. Draw. Tô fazendo aqui um Shandong Body Ringed. Tô pagando uma vermelha, duas qualquer. Tô tentando fazer um Tauren Mauler. Eita porra. Tauren Mauler. Tá feito. Um Champ Shift. Ele todos os tipos. Toda vez que um oponente meu conjurar uma mágica, eu coloco um marcador 1 mais 1 nele. É isso. Respondo. Responde. Terror nele. Que isso? Rapaz. Esse terror aí é antigo, hein? Tá, o que você faz? Ah, com certeza. Só destrói? Mata a criatura que não seja preta ou artefato. Caralho. Rapaz. É terror aí em inglês também, não? Tá, passei. Uhum. Inglês é terror também. Destrói. É terror. Sim, é terror. Mas é do. Acho que é de quarta edição isso aqui. Esse é velho. Aí você tá jogando. Achando que o Cronos ia dar uma rampada. Vou pra do. Eita, pô. Alô? Tá jogando no Wi-Fi. Tá deixando outra linda. E pode ir. Ih, rapaziada. Foi? Os caras tão jogando de controle, mano. Que isso. Não, aqui é quem chega a 10 terrenos primeiro ganha. Quem chega a 10 terrenos ganha. Controle nada. Baixando aqui um pico da um Dragon School Summit e passei. Os caras tão muito esquisitos, mané. Vou dar um drawzinho aqui da humildade. Caralho, mano. Eu só compro terreno, velho. Mas tá certo o deck de terreno? Eu acho ok, tá? Eu não tô reclamando, não. O deck de terreno tem que comprar o terreno. Mas caralho, velho. Podia ter comprado alguma outra carta que faz alguma coisa, tá ligado? Eu vou fazer um Bristling Backwoods, outro deserto. Entra virado quando eu causo um de dano. Eu vou dar um de dano no Cronos aí só pra seguir o ciclo, é a ordem. E, mano, eu tô passando, porque é isso. É o que o deck tem pra fazer hoje. Tá. Por enquanto. Draw. Tô se fazendo fosse uma torre do relicário. Ele já tinha combado aqui. Tinha colocado 3 bagulho absurdo. Caralho, vambora, Luquinhas! Tamo junto! Tô tentando pagar aqui uma verde, duas qualquer. Tô tentando fazer um arbusto tatu turrão. Tô tentando, é muito bom, coitado. Não sei, o meu primeiro bicho já entrou, já saiu? É. No início de fase de combate, eu coloco um marcador 1 nele, e toda vez que ele atacar selado, eu dobro a quantidade de marcador 1 na criatura alvo. Okay. Sim, mas não nele mesmo, né? Início de fase de combate, tô dando um marcador nele. Não, é criatura alvo.
Não, aqui no início da fase de combate, pode ser ele, é criatura alvo e qualquer uma nele. O Ecrato perguntou se podia dar nele. Aí eu falei que. O dobrar os marcadores da habilidade selada, sim. Cara, sim. É, das duas. Sim. Isso, exatamente, das duas. Mas tem que estar selado pra isso. Tem que estar selado. Tá. Feito isso, eu tô passando 5 na mão. Selado. Beleza. Posso ir? Pode. É o Passas. Comprando card. Baixando outro terreno. E... deixa eu ver aqui. Tô pagando 4 e colocando o comandante de campo. Humilde, veio pra jogo finalmente. E tá na mesa. Pode ir. Vamos lá, draw aquela carta. Aquele terreno que precisa. Quase. Aquele terreno terreninho aqui. Fazer o comandante. Aí. Como eu disse, quero dar draw pra todos. Aí, comanda. Calma, pera aí. Ele dá um de dano toda vez que compra uma carta? É. Caralho, aí é foda. A Marina Firaxiana. Mas tu vai comprar duas cartas agora por turno. É, mas porra, a primeira carta do turno eu vou tomar dano também. A Arena não tá dando na primeira carta do turno, porra. Aí tu fode, mas tá tudo bem. E passei, pode ir. Passou, beleza. É, desvirando aqui, comprando a do turno e a do Nekuzar, tomando 2 de dano, né? 1, 2, humilde, pouco dano. É, eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar 2 manas aqui, uma branca e uma vermelha. E eu vou fazer esse camaradinho aqui, que é o Sand Scout. Quando ele entra em campo de batalha, seu oponente controla... Se o oponente controla mais terrenos do que eu procuro por um deserto, coloco no campo de batalha virado e aí eu embaralho. E toda vez que um ou mais terrenos são colocados no cemitério de qualquer lugar... Caraca, um ou mais lands. Land cards are put... Ah, no meu cemitério de qualquer lugar, eu crio um Sand Warrior 1/1, só que essa habilidade só triga uma vez por turno. Muito boa, parabéns, Wizard. Deixando as cartas uma. Não, mão. Mas aqui no Commander. Aqui no caso, no Commander é beneficioso, pô. São 4 turnos, 3 turnos até chegar em você. Pode ser que o trigger funcione uma vez a cada vez, pô. É, mas eu tenho que sacrificar todo turno, né, pô? Aí é foda. Deixa eu ver se tem algum desenho. Mas aí. Não é perfeito, mas é legal, pô. É. Não é uma pra sempre, mas... A vida ela não é perfeita. Exato. Dá pra sempre usar o Consul. Dá pra ir levando. Será que essa carta pode ser uma carta boa? Talvez essa carta pode ser uma carta boa. Eu procuro por um deserto e coloco em campo de batalha virado. Então acho que eu vou botar esse desertinho aqui, hein? E esse outro aqui? Paga 3, eu mando... uma bosta. Uma bosta. Acho que vai ser esse mesmo, hein, família? É esse mesmo, então. Ó. Scavenger Grounds que eu peguei, ele adiciona uma mana incolor e eu posso pagar 2, sacrificar um deserto e exilar todos os cemeterials. E aí, o bom é que daqui a pouco eu vou conjurar meu comandante no braço tranquilamente, tá ligado? Como se foda-se, tá ligado? O bicho custa 20 manas e eu daqui a pouco consigo conjurar ele tranquilo. É, aí eu vou fazer o terreno do turno que eu não fiz... Que é uma montanhazinha. E acho que eu vou passar aí, família. Será que tem um? Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. 6 cartinhas na mão. Tô passante, rapaziada. É isso. Um keep. 2 draw. Toma 2 de dano. Rodrigo, só pra entender como funciona o seu comandante. Fala, meu? Não, eu tô perguntando pro Rodrigo como funciona o comandante dele. Ah, no espanhol, eu acho, né? É, quando morre uma criatura, um clérigo no caso, posso pegar e voltar outro de custo menor do que morreu,
No caso, se ele morrer nesse turno, ele já volta pro campo de batalha instantaneamente? Ou em combate? Não. Ele vai pra zona de comando. Ok. Senti a maldade, hein? É, pois é. Tu fez a maldade com o boi do cara, né? Olha que eu sou um Ozop, cara. Matar é comigo mesmo. Poxa, tá chamando pra abrir fora. Tá. O cara é matar e ressuscitar, tá ligado? Lendo o turno. O meu é só dar uma porrada. Uma? Caralho. Tá, deixa uma floresta frágil. Eu tô pagando aqui uma verde. Mas qualquer. Tô tentando fazer uma Kodama da árvore ocidental. Tá feito. Kudama. Tem alcance, as criaturas modificadas que eu controlo tem trample. Toda vez que uma criatura modificada que eu controlo causar dano de combate ao jogador, eu procuro uma land básica no meu Grimório e coloco no campo de batalha virado. E depois embaralho o Grimório. Beleza. Tô virando aqui, tô selando o Orb por Tatu. Início de fato de combate. Tô colocando o marcador aqui. Uhum. Tô atacando, tô dobrando a quantidade de marcador. Vai 4. É, tá indo um 6-6 trampo aí, ô Rodrigo. Beleza, entrou. Humilde, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu vou procurar a land aqui, pode ir jogando pra agilizar, pra não atrasar mesmo. Tá, tô desvirando. Tô botando outra land. E vamos lá. Peguei uma floresta aqui. Tô pagando 2? Comprou as duas? Não, compensou uma. Rodrigo. É pronto. É, Rodrigo, é tira 2 de vida. Comprar 2 e perde 2. Tá. Por enquanto. Ossificação nesse. Ossificação, cara. O cara veio com carta do T2, mano. Forte. Calma aí, deixa lá. Deixei virado aqui. Já pegou. Tô encantando essa land aqui, tá? Foi aonde? Foi no bichinho? No tatu. Ah. É, no bichinho, no tatu. O que coloca marcador. Tatu caminha dele. E... que mais? Exatamente. Meu Diago. Nada a ver. Uma, duas. Vou ver se me suicido de vez. Pagando uma preta... Fazer... Dark Ritual. 3 ao pool. Da porra. Tá, Leura. Com as 3 do pool... Tô fazendo... assassinato no seu... Mano, tá cortando o que você tá falando, Rodrigo. Mano, tá cortando o que você tá falando. Cortou. Você deu assassinato em quem? No Nekuzar. Que isso? Que isso? Coitado do Nekuzar. Caraca, tá dando draw. Dei um draw adicional. Não, mas ele tá me tirando vida. Eu não gosto disso. Mas quem te bateu não fui eu. É, ele deu ponto. Não, com certeza. Fase de combate. Batendo em você, o Cronos. Tá, tu entrei isso. Ganhei 3, 1, 2, 3. Passei. Equilibrado. O jogo tá bom, hein? Tô gostando, hein? Animação, hein? Um draw. Deu 2 draw. Deu um draw lá pra todo mundo e ele não um draw. Deu um draw mais. Um draw. Caralho. Um terreno. Pagando uma azul aqui. E 2. Pô, caralho. Quais na realidade, eu estou fazendo o Magic o que o Ricardinho queria, pô. Um draw de cada um. Espreitador do abismo. Caralho. Uhum. É, o que ele faz aqui? Toda vez que eu compro um card, eu coloco um marcador de mais um nele. E quando ele... quando o espreitador morre, eu crio X fichas de criatura azuis 1/1 do tipo Lula, com travessia de ilha, sendo X o número de marcador.
meu querido companheiro. Isso não... Caralho, o Spell Table não quer reconhecer. Como é que é o nome desse bicho? Espreitador do Abismo. Ai, fudeu. Tem o apelido dele em inglês, não? É, ele... Quando a vez que eu comprar, eu vou botar um marcador mais um nele. Ah. Ele morrendo, eu vou pegar X marcadores lá, tipo assim, tinha 10 marcadores. Vou criar 10 lulinhas de 1/1. Ah, pra beleza, beleza. É, pode candidato a ser removido do jogo. Justo. Pode ir, então vou lá, hein? Pode ir. Então tô indo, hein? Vou dervirar aqui a rapaziada. Comprar aqui uma cartinha humilde de médico. Olha, que surpresa! Um terreno. Eu vou virar essa porra desse terreno. 5, 6, 7, 8 manas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, caralho, 8. Se eu não tivesse comprado o terreno agora, eu não teria conseguido fazer, mano. E eu achava que já dava pra fazer. 8 manas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou fazer o Yuma. Proud Protector, o protetor orgulhoso aí, ó. E aí quando ele entra, eu posso... Quando ele entra e ataca, eu posso sacrificar um terreno. Se eu fizer isso, eu compro uma carta. Toda vez que o deserto é colocado no cemitério, de qualquer lugar, eu crio uma planta 4-2 com alcance. Eu vou sacrificar esse desertinho aqui, tá? E aí eu vou comprar uma carta e eu vou fazer uma planta 4-2 e um guerreiro da areia 1/1. Porque toda vez que uma ou mais cartas são colocadas no meu cemitério de qualquer lugar, eu crio um Sand Warriors. Sand Warrior me lembra a Sand do Bob Esponja. E uma planta Warrior. E aí eu vou comprar uma carta. E aí eu comprei uma carta. Uma carta bem interessante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas na mão. Eu vou para o combate. Quem tá com mais vida? Pô, padzinho, né? Esse bicho é... Porra, meu padzinho tá com tudo desvirado ali. Saco. Eu vou bater... Eu vou bater 2 em você, padzinho. Só pra equilibrar a vida aí. Tá com 39. É, só pra dar uma equilibrada. E é isso, eu tô passando. Só pra dizer também que não bati ninguém, né? Porra, é isso. Vai. 3... 6, 7 cartinhas na mão. O dadinho de Outlaw, hein? Ó. Yo. Uma verde. 3 qualquer. Tô tentando fazer um ancião esquecido. Volta o cão arrependido. Por mim fez, hein? Tá feito. Feito isso, eu tô passando. Humilde. Entrou no modo defesa, porra. Quando eu castei um spell, você coloca o marcador mais um. Toda vez que um jogador... eu coloco um marcador nele. Isso. Ah, tá. Quando e aí, no começo da pick-up, ele pode remover qualquer quantidade de marcador dele... Pra uma criatura alvo. Pra uma criatura alvo. Tá. Beleza. Tô desvirando. Comprando um magnífico terreno. Finalmente. Aqui é o terreno. E deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. O que temos aqui? Cadê os clérigos? Calma, tá pressa essa. O cara é um esclérigo, mano. Tem um aqui, ó, que é o quê? Fuzinho. Pago 2, mais uma qualquer. Ô, Rodrigo, uma pergunta. Você tá usando o Wi-Fi pra poder jogar? Você tá usando o Wi-Fi pra jogar? Sim. Tá explicando muita coisa. Por quê? Tá cortando? Não, tá corta e a qualidade de vídeo. Mas tá indo e voltando, tipo, tá no... Oscilando. Tá oscilando, mas tá dando pra entender. Entre trancos e barrancos. Deixa eu ver. Ah, porque meu... Deixa eu ver, vou fazer uma coisa, peraí. Vamos ver se vocês me escutam melhor. Tá me ouvindo? Aham. Tá me ouvindo? Melhor ou pior?
Pra mim piorou, porque pra mim tá cortando toda hora agora. Ainda continua cortando, né? Mas... antes eu acho que tava cortando menos. Antes tava melhor. Deixa eu montar antes. Tô pagando duas pretas e uma branca pra fazer arena pirexiana. Aí, caralho. Agora vai comprar carta pra caralho e perder vida pra caralho. Eu tava dando uma arena de graça pra ele. Entrou? E graça não. Não, a única... perdendo de vida. Vocês nem perguntaram. Se eu colocasse de novo, ia um C3. Tem que perguntar, pedzinho entrou, porque ele é o único que tem azul na mesa. É, só ele que tem azul. Entrou. Entrou? Só ele que tem mais girada. Tá. Ô, pedzinho, ped, qual é o seu bichinho aí? Que não reconhece o spell. Qual não, é? Cara, toda vez que eu compro uma carta, eu boto uma coisa mais... Não, eu quero saber a resistência. Resistência. Barra 1. Tá. Barra 1 então, humilde, pô. Tô te batendo com o meu comandante. Tá bom, também. Aí, três. Eu gosto da calma e... do Ped pra passei. Tomar porrada. Tá bom, tudo bem. É vida, é vida. É vida tomar porrada. Passei. Tá bom. Eu passo. Desvirante. Aquele terreno, aquele terreno. Aquele terreno. Aí, caralho. Aí, comprei uma carta. Marcador. Marcador. Uau, velho. Pensar uma coisa aqui. Necusar, Elodinho, exatamente. Tá vendo do que você se salvou, amigo? Obrigado pelos 6 meses aí, cara, de inscrição. Tamo junto demais. Em defesa, eu só tô dando draw pras pessoas. É, em defesa do padzinho, por enquanto, ele não zaralhou ainda. Mas tá de boa. O jogo tá bem equilibrado até agora. Tô sendo o alvo... de ataque. É. Alvo de ataques preconceituosos contra o comandante que só dá draw, por enquanto. Exatamente. Ao custo de vida. É isso. Então, tem um trade-off ali. Exatamente. Isso. Full metal. O problema é quando você baixar as outras coisas. Não tô baixando nada, moço. Eu só tô apanhando aqui. Eu não te bati? Você é o único que não me agrediu nessa mesa. Pagando 7 aqui, trazendo o Necuzar de novo. De volta o cão arrependido. Arrependido. E passei. Ai, caralho. Passou. Beleza. Tá viajando aqui, vai. Vamos lá, então. Imagina. Dois draws, né? Dois draus. É isso, moleque. Tá o jogo. Só arena ferixiana que você não precisa pagar mana pra fazer. Isso aqui é maneiro, hein? Isso aqui é maneiro, hein? O que aconteceu? Perdão? Desceu, né? Tive no banheiro. Caralho, do nada, maluco. Ah, não, ele foi no banheiro no avisou. Nem avisou, foda-se. Ele só foi no banheiro, é isso. Eu. O que aconteceu mesmo? Sei lá. Baixou o Necuzar, só isso. Uhum, só. Ah, é. E eu comprei 2 e peguei 2 de vida. Tá. Elodie largando presente! Valeu demais, mano. Tamo junto, irmãozinho. Eu fiz um terreno agora. E aí, manos? Eu vou pra porrada. Na porrada, eu não tenho limites. O teu. Tu tá com bicho 3-3? Caralho, e um 2-5. Aham. Caralho, 5 é. Porra, é. Caralho, é coisa pra caralho. 2-5, né? E um 3-3. Eu vou fazer o seguinte então, hein? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pro combate. Necuzar é quanto? 2-4. Tá. Não vou bater no pad agora não, pro combate nele não, no último turno. Então eu vou distribuir. Como o Spawn, ele deve ter uma remoção na mão com certeza, mas como ele não tem nada pra bloquear... Então, nele, eu vou bater com esses 3 bichos aqui. Ele vem com mais pesado aqui. É, porque, porra, se o teu bicho fosse, sei lá, 2-4, eu bati em você com 4-2. Eu não me importava de trocar. É só falar, Cronos, você toma tanto de boa? Tu ia tomar a mesma coisa, porra! Cronos, tu toma 6 de boa? Não, eu é, não sou bater com tudo. Não, mas eu quero bater com tudo, foda-se. Ó, vamos lá, Beleza. Eu tô...
Foi a 28, tomei 6 de comandante. Ó, eu tô atacando com Yuma, beleza? E aí, eu, é 6 no Cronos e 4, 5, 6, 7 no espanhol, que tá com mais vida. E aí eu tô, pô, eu tô sendo burro, né? Calma aí, rapidinho. Não, porra, vou jogar... Vou jogar... Vou voltar minha vida. Calma, volta a vida. Vou jogar igual alguém inteligente, tá ligado? Como meus terrenos geram qualquer mana, então eu vou pagar... Mana de qualquer cor? 6 aqui. É, mana de qualquer cor, muito obrigado. Vou pagar 6. E aí eu vou fazer o Sun Titan. Agora, porra, né? Vamos jogar com inteligência. Aí tu bota esse... Se bem que, porra, agora tu pode dar double block. Mas double block também... Foda-se também. É, aí quando ele entra, eu vou voltar o Conduit, beleza? Aí o Conduit entra, eu dou Surveyor 1, vou olhar o topo, vou botar no cemitério, terreno. Quando o terreno entra no cemitério de qualquer lugar, eu boto um menino aqui, um Sand Warrior. Como só tem um negócio aqui, depois eu... Enfim, depois eu... A Wizard diz economizando na ficha. É, porra, economizando na ficha sempre, né? Como sempre. E aí agora sim, né? Porque aí agora eu vou fazer o ataque com esses três carinhas no Ekrato e com esse no Cronos. E aí eu vou sacrificar um terreno aqui, um deserto, né? Porque, porra... E aí eu estamos vou... Sete. Vou botar mais uma planta. E por incrível que pareça, tem duas plantas. E eu vou comprar uma carta, pronto. E vou tomar... Ai, caralho, esqueci esse pequeno detalhe. Eu esqueci desse pequeno detalhe, cuzão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai, tô com 8 cartas na mão. Foi então? Um tomou 6, outro tomou 7, é isso? Tomei 7, né? Isso, tomou 7. Pronto. Eu vou botar esse inseto aqui como se fosse, enfim, um guerreiro de areia, porque, né? É o economizas, né, rapaz? Uhum. É o economizas. Wizards, né? Economizas of the Coast. É, parabéns, Wizards of the Coast. E aí, pra não ter que descartar, porque, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas na mão. Legal. Eu vou fazer esse cara aqui, ó. Vou pagar 3. E aí eu vou fazer o Embrace the Unknown. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tô ficando com 7 na mão. O Embrace the Unknown diz que eu posso... Diz que eu exilo duas cartas do topo do meu Grimório. E até o fim do próximo turno eu posso jogar, né? Posso playar aquelas cartas. E ele tem o Retrace. Eu posso descartar ela... Eu posso conjurar ela do meu cemitério... descartando o terreno em adição aos seus outros custos. Então vou exilar dois do topo aqui. Posso castar até o fim do próximo turno. É um terreno e o comandante secundário. E eu vou passar. É isso. Deixar elas duas aqui em cima. Aqui. E é o passas. Pássaro de fogo. Passa ou repassa. Outras plantas entre fogos. Dois draw, perder dois de vida. Caralho, Orland. Caralho, interessante. Dois terrenos. Tô baixando aqui um Terra Selvagem, vai entrar tapado. Tô pagando um aqui. Tô fazendo um Ozolito. O Ozolito. Toda vez que a criatura que eu controlo deixar o campo de batalha, se ela tiver marcadores, coloque aqueles marcadores no Ozolito. Aí, no início de fase de combate, no meu turno, o Ozolito tiver marcadores, você pode mover todos os marcadores do Ozolito pra criatura O. Uhum. Justo. Certinho. Tô pagando mais 3 aqui. Tô fazendo mais férias de comando. Boa. Uhum. Caralho, bicho. Gigantesco. Tá como? Olha o monstro como vem. Tô passando 4 na mão. Caralho, beleza. Bicho. Cronos entrou no modo ali. Proteção. Não, como não, vem não, a global agora?
É o modo pensar. Cara, o Lecrato vai comprar 20 cartas agora. Acho que ele passou, Spawn. Passei, ah, passou? Jogar. Passou, passei. Passou. Tá. Eu falei, feito isso, eu passei. É. Ó, uma, duas e três. Perco três vidas. Uma, quatro. Quatro? É, não, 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 essa é quatro, você perde quatro de vida. Você vai perder quatro porque... Você comprou três, a compra é um pra cada carta e um pra Arena Phyrexiana. É, a Arena Phyrexiana vai te dar um pouco de dano a mais. Beleza. Pronto. Ah, não, tá. Aí você tirou mais. Tava com 31, pô. Tava com 31. Tá certo. Aí, então, tá certo. Um, dois, três, quatro. Tá certo. Beleza. Ali. Beleza. Tá bom. É, pois é. Tô pagando... duas pretas... e um, dois, três, quatro brancas. Global. É... condena. O que é isso? Destrói tudo. Destrói todas as criaturas. É, destrói todas as criaturas. Alguém tem resposta? Tô pagando uma verde, uma qualquer, tô fazendo um Gaia's Gift no meu ancião. Achei que tu ia dar o outro, o que dá o destino pra todo mundo, moleque. Não. Nossa, aí eu ia chorar muito. Porra, mais um turno que o Pad não compra, cara. Coitado. E foi da mágica. É, isso é perseguição. Isso é perseguição, moleque. Eu também senti isso. Caralho, é, eu global, botar... né, mano? Perdi meu... Vou botar uma, um Lula. Porra, perdi o... Eu já vi... Titan. Titan aqui, eu já avisei que eu ia... Que eu... No começo do jogo eu avisei. Não, não foi por falta de aviso, isso aí a gente sabe. Não foi por... O Thiago me conhece de anos, sabe como o tipo de jogo. Eu gosto de caos. É isso. Vamos ver, eu já tomei da remoção, pontou? Eu também. Aqui, ó. Eu dei draw. Olha o que resta. Olha tudo que resta ainda. O maluco tá jogando de... Def and Def, tá ligado? Tem o Death and Texas e tem o Death and Death. Exatamente. Passou? Passei. Ah, esqueci que aqui ganha, o Gaiga dá um marcador, então aqui. É um 9-12. Beleza. Eu pedi assim, ninguém não gosta do Nekuzar, não. Eu gosto, irmão. Eu não fiz nada contra o Nekuzar até agora. É, eu também gosto de Draw. Eu falo, Draw é a melhor habilidade do Magic. Ninguém... É, mano. Ah, que custa perder 10 de vida pra comprar 10 cartas? Vida é recurso. Exatamente. Boa noite, ainda mais Sam, meu querido. Como é que você tá? Tá mais jogando de preto ali, ó. Pô, preto ali. Pô, preto e branco, lifelink. Uhum. Bate nele, aproveita e bate nele, pô. É o sonho, cara. Sonho de qualquer jogador. Que isso. Bate não. Fica quieto. Aí, eu vou ser obrigado a fazer o quê? Maldade. Maldade. Ih, caralho, lá vem. Lá vem. Eu não vou lá vem porrada. Não acusar. A gente tem que dar outra forma. Pagando 7 manas aqui. Tá que nossa pariu. Senhora, 7 manas. Price of Knowledge. Eita porra, preço de conhecimento. Eu não sei o que faz, o que que faz? Caralho, fala aí. Nenhum jogador tem mão, não tem mais mão máxima, cada jogador. Começo do começo de cada alfinete da equipe, nem ele toma dano e... igual a quantidade de capa na mão. Pera. Hã? Qual é, cara? Aí, uma vez demais. Pô, legal. Legal! Pô, legal. Tava reclamando pra não usar. Aí é foda. Pô, legal. Por mim não tem problema. Descarto rápido minha mão. Não, mas vai comprar. E eu passei. Beleza. Caralho, aí é foda, moleque. Thiago, toma 9-7 já, de primeiro. 7 de dano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá com... Porra, mas vocês têm pouquinha carta na mão, mané. Tu tá com quantas cartas na mão, Spawn? 4. Porra, vão se ferrar. Vou comprar do turno aqui. Eu não vou tomar dano agora, não, né? Não. Só na pequena. Tá.
Vamos ver quantos cocôs. Ah, já vou jogar essa bosta aqui já. Porra, que entra virada, puta que pariu. Ah! Eu quero fazer esse cara, então eu preciso de 4 manas. Aí eu tenho sobra. Ah, ele fez mágica. 4. Marcador. Eu não fiz mágica nenhuma, não, doido. Eu joguei uma carta do exército. Não, o pé de pô. Ah, o pé de pô. O pé de pô. Pode pá. Pode pá. Puta merda, o que que eu faço? Eu vou morrer pra minha mão. Ai, que inferno. Você tem bastante mana, descarrega aí. Essa metralha é mágica. É que... Pô, é que é foda. É que, pô, mano, eu tenho maldade na mão, tá ligado? Mas eu não queria fazer maldade na mão, tá ligado? Porra, tá ligado? Porra, mas o Pad tá com 34 de vida, né, Pad? Por isso mesmo, pô. É, mas eu tô dando draw pras pessoas. Me mataram... Ô, Cronos, deixa eu te perguntar uma coisa. Oi. Tu dá uma visitada ali no Pad ali? É isso. É isso, Cronos. Eu tô te dando draw, Cronos. Pô, mas esse bicho aí não tem nem atropelado, ele vai... Ele vai dar o champ block com aquela Lula aí, foda-se, tá ligado? Eu vou bater nele e o dano vai passar. Tá bom, então eu vou confiar em você, eu vou pagar 2 aqui. Você não tá dando mais draw, você tá me dando agora dano. Eu vou pagar 2 aqui, eu vou fazer um sátiro. Quer dizer, quando ele entra, eu revelo 4 cartas do topo, coloco uma land no campo de batalha. Não, no, na minha mão! Ah, vai se fuder, cara. Eu não quero ter carta na mão, porra. 1, 2... Revela nenhuma lente. As coisas indo por cima. As coisas indo. Nenhuma lente. Isso, caralho. Não, moleque. Aí eu mamei muito aqui, porque, moleque, porra. Então. Caralho. Isso aqui é muito bom. Isso aqui era muito bom. Eu queria muito fazer isso aqui agora. Tá, foda-se. Perdi Titânia. Puta que pariu. Eu sou burro também, eu podia ter, se eu tivesse comprado uma lente, era só descartar pra fazer isso aqui no retrace também. Parabéns, ô sátiro. Você e nada, a mesma merda. Parabéns. Você na fila do lanche é a mesma coisa. Porra, que maluco merda. Já fiz o terreno do turno, então não adianta fazer esse cara. Eu vou me fuder, é isso. Vou fazer essa planta aqui do caralho. 03, outra. 03, outras plantas. Deixa eu só clicar aqui no sátiro pro pessoal que tá assistindo ver o que o sátiro faz. Se o Spell Table quiser também. Se não quiser também não precisa. Tá de boa o Spell Table. É isso. Spell Table não quer, rapaziada. É isso. Esse aqui dá mais 2, mais 0 pra outras plantas. Olha, apareceu. E no começo da minha post-combat phase, man. Return plant. Eu mei? Caralho, eu retorno. Não é eu mei? Puta que pariu, não quero fazer esse cara não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, não é Yumei não, mano? Acho que eu não tenho uma planta aqui, velho, não tenho uma planta. Caralho, fudeu, mano. Fudeu, família, fudeu. Eu vou morrer, é isso. Eu vou morrer, e é isso. Tá com quanta carta na mão? Tô com 7, vou ficar com 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso é porque eu... Porque eu fiz 2 mágicas nessa merda. Cara, o pior gastou mana pra caralho e só foi 2 mágicas. Caralho, moleque. Tá, eu vou pro post combat phase. Vou voltar terreno pra minha mão. Vou voltar a montanha pra minha mão, porque ela entrou em pé, então vou precisar dela na volta. E vou passar, mano. Tô com 8 cartas na mão e é só Jesus na causa, é isso. É agora que tomou o dano do encantamento, né? É. É, na manutenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, caralho, velho. Upkeep. E eu só com sorcery na mão, moleque. Na moral, aí é foda. Draw. Tchu. Ó, só queria dizer que eu podia ter zaralhado, mas não quis zaralhar, não. Quem tá subindo é o Cronos? Não, é o Spell, né? Não, é o Rodrigo. Eu já falar, porra, o Cronos tá
Já tá pensando na jogada da tá como? Assumiu. Uma verde, duas qualquer, tô fazendo um bichão do brioso. Hein? Quando ele entra no campo de batalha, coloca o marcador mais um na criatura que eu controlo. Cada criatura que eu controlo aqui com o marcador ou mais um que eu tenho, tem trample. Fiz uma mágica. Ai! Ai, é foda. Ai! Uma fase de combate. O Ped, tá indo um 14 e 17 atropelar aí. Tomei 14. É isso, né? Nossa, matou no peito. Segunda main phase. Mas eu ainda vou dar draw pra vocês. Não, tranquilo. Eu não quero mais draw não, mano. Tô pagando aqui 3. Com todo respeito. Vem o homem? Vem o tô bicho? Tô deixando o meu comandante. Porra, meu. Sei de sangue. Ele entra com um X marcador igual a quantidade de dano que eu causei nos meus oponentes. Foi causado nos meus oponentes esse turno, então foi 14. Então entrou com 14 marcadores. Carai. Carai. E não pode dar dano nele, senão o bagulho vai ficar esquisitão. É, ele tem range. Quando ele sofre dano de dano, ele vai causar dano aleatoriamente a um jogador. Aquele jogador escolhe. Ou sofre o dano, ou sacrifica uma criatura. Ah, vai. Tá fácil escolher, né? Não token, né? Criatura. É, uma criatura não token. Eu tô pagando uma verde, uma qualquer. Tô fazendo epigrafe de abundância. A criatura alvo que eu controlo luta com a criatura alvo que eu não controlo. Eu tô botando o Indoha pra lutar contra a Lula 1 do petzinho. Que é isso? Qual é, cara? E aí? Aí. Porra, mané. Aleatório, né? Sim. Aí é foda. Eu fiz duas marcas, tenho que botar mais dois marcadores aqui. Caralho. Vai dar ruim, família. Azedou. Eu tô com duas na mão. 1, 2, Pede. 3, 4, Thiago. E 5, 6, o espanhol. 3, 4, não. Você não tem criador pra sacrificar, não. Não, então você toma 17 de dano aí. Ah, eu sou burrão, podia ter. Era só sacrificar um bicho, esqueci desse pequeno detalhe. Aí, feito isso, tô passando duas na mão. Feito isso tudo? É. Desvirando. Tô tomando. 4. 1, 2, 3, 4. Tá. Vem o recrato com a global agora. Manda 4 de dano, 1, 2, 3, 4. E comprando o card da vez. E o da Arena Pirexiano tomando mais um. Caralho. Vai se matar. Tá. Tô pagando 4 pra fazer tutor diabólico. Eita. Ai, ai, ai. Vou procurar no meu deck e coloco na minha mão. Beleza. Vá pro cemitério, esse vá pra minha mão, e com três brancas, eu tô fazendo reino castelo, pronto. Ué. Quando entra exila criatural, planeswalker, que o oponente controla até deixar o campo de batalha, e quando ele entra você dá scry 1. Sim, escolhe. Exato. Sim, escolhe. Você é o comandante. Tá. Ele tá botando pra zona de comandos, o marcador vai pro Zolito. Caralho, moleque, na moral. Não existe. Fala, Tulinho, como é que você tá, meu querido? Boa noite, seja bem-vindo. Aqui. Não existe escolha fácil nesse jogo, moleque.
Ah, não, claro que não. Tô dando adivinhar um, né? Adivinhar um, como que era a habilidade? Olha e boto no topo? Ou no fundo, ou no fundo. Tá. Topo ou fundo. Topo. E passei agora. Tem mais o que fazer. Tentei ajudando da maneira que eu pude. Draw do turno. Tô com 3, 4, 5 cartas na mão. Se alguém não tirar, eu tô morto na prova. 5 na mão e 5 de vida. É. Tá, vamos fazer uma coisa aqui antes. Ô, pede. Ah, não. Eu ia falar. Pelo amor de Deus, só não dá um ato blasfemo, mas o Ecrato já tirou o bicho já. É, mas o problema é o Zolito ali, ó. Não, mas é que o ato blasfemo ia fazer o bicho dele trigar de novo. Ia trigar, né? O efeito. Aí trigou o efeito, não tem bicho no campo, ele ia ficar vivo e alguém ia tomar uma porradona. Ah, vem ele, uma preta. Um hack do charme nesse Zolito aí. Caralho, humilde. Humildade. Humilde, humilde, forte. Aí eu estou a pagar aqui. Estou a pagar. Uma azul, duas azuis, uma três qualquer azuis. Aqui. Oito de azuis. Limpar. Tô botando aquele bicho cheio de marcador na mão, de volta pra mão do Cronos. Caralho, o cara do nada resolveu. Resolveu resolver. Eu ainda perguntei, pode com indo rápido mesmo? Ele falou, pode. Ué, mas tá certo, tá bom, pô, tá equilibrado. O Endo rápido é o deck forte, mas tu não tá zaralhão do jogo, tá maneirinho, tá maneirinho. Ainda. Eu não queria tomar tanto foco, esse é o problema. Ah, mas, pô. Eu já sabia que ia rolar, Tigas, eu tô de boa, pô. É isso. Pode ir? Pode ir. Pode, toma um daninho aí. Caralho, vai tomar no cu, velho. Na moral, porra, vocês são foda, velho. Caralho. Ok, vou a 20 de vida. Puta merda, moleque. Ninguém tem como tirar o encantamento. Eu tenho, eu vou tirar agora. Eu não vou tomar dano agora não, né? Vou dar um draw. Não vou tomar dano. Olha. Se você tirar o encantamento, eu resolvo. Tu resolve muita coisa aqui. Tu resolve muita coisa, tem certeza? Consegui a mesa. Absoluta. Então, absoluta. Eu vou pagar 2 aqui, eu vou fazer essa carta que eu acabei de comprar. Eita. É o Requisition Raid. Eu poderia fazer mais coisas, ou de criatura. Eu vou fazer mais coisa, não, porra. Fui burro, né? Inclusive, eu não vou nem fazer essa porra agora, não. Calma aí. Calma aí, que porra. Eu vou começar fazendo o Remnant Excavator. Eu posso jogar lands do meu cemitério, certo? Pagou quanto? Uhum. Eu paguei 3. É que você baixou ele e não virou a mana, pô. Ah, mano, é isso aí, tá ligado? É vida. Depois de pagar mana aqui é. Cadê? Não apareceu na tela, né, o Excavator. E aí, João? Pô, moleque, na moral, não dá. Não dá pra elogiar o Spell Table, tá ligado? O Spell Table tava reconhecendo as cartas do... Eu não tinha voltado um terreno pra mão, tinha, né? Só que aí, deixa eu ver se eu vou querer voltar esse terreno aqui. Eu acho que não. O meu comandante tá custando 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas ele custa um a menos pra cada terreno no cemitério. Que tiver no cemitério. Então ele tá custando 8. Ai, meu caceta de agulha. Caceta de agulha, velho. Eu vou contar pra vocês. Vou estar a contar pra vocês. É difícil. Tem alguém aí com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Tem alguém com 9 terrenos na mesa? Não, né? Não, moço. Parei aqui nos 7 aqui. Eu tô com 7 também e uma pedra de mana. Tá bom. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar 3 aqui. Eu vou dar o retrace nisso aqui, descartão da montanha. E aí eu vou exilar 2 cartas do topo, posso jogar até o final do meu próximo turno. Vou exilar um terreno, que entra virando, e um encantamento que tem 4 mais 2, criaturas que eu trago mais 1. Quando eu entro no campo de batalha, devolve X criaturas do meu cemitério pro campo de batalha!
caralho, onde X é o número de vezes que ele... Não, é isso mesmo? Devolve... Ó, vou até clicar aqui pra vocês verem. Devolve até X criatura do cemitério pro campo de batalha, onde X é o número de vezes que ele foi quicado. Acho isso um pouco roubado, mas tudo bem. É... Eu vou fazer essa bosta aqui, que vai entrar virada, né? Essa bosta aqui? É o que tem pra hoje? É o que tem pra hoje. E aí, com as manas que me sobram, aí eu vou pagar 3 aqui. E aí, agora sim, eu vou usar o Destroy Encantamento e eu vou usar o marcador mais um mais um em cada criatura que o jogador-alvo controla. O jogador-alvo sou eu, obviamente, né? E aí eu vou botar um marcador mais um aqui no Sátiro, no, na Kirri e no Ramunap. E aí, eu tô com 6 na mão. Eu não vou bater pro Necrato, que é um absurdo. O Cronos tá com 23, o Pad com 20. Então, nossa, mas é muito... O gato tá quanto? É um 2-1. Ele só é suporte. Ele só é suporte, é muito bom. Cara, eu vou bater 1 no Pad e 2 no Cronos, é isso, tipo, só pra... Destruiu aqui, não? Faz conhecimento. Isso é um bicho 2-2. Destruiu. É o que, Cronos? Isso é um bicho 2-2, eu pensei que tá maior. Tá, tô tomando 2. Ele é 1/1, irmão! Ele tá te batendo 2 porque ele tá com marca 2, e o outro tomou 1 porque o meu é 0-3, tá ligado? Eu tomei quanto? 1. E aí no começo do pós-com... Umzinho na humilda. Ele me tirou 15 de vida. Ele me tirou 15 de vida com esse encantamento, moleque. No começo do pós-combate, devolve uma planta trifolk ou land. Mano, esse bagulho tá me pegando muito. É obrigado, mano. Return target plant trifolk ou motherfucker pra minha hand. Eu vou devolver de novo essa bosta aqui. Essa montanha aqui. É isso. Não tenho o Trifolk. Pode jogar o Cronos. Eu tô com 7 na mão, né? Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mão. Cara, esse deck é gostosinho de jogar, mano. Caralho, eu achei gostosinho de jogar esse deck. Draw. Se tivesse mais coisa que dão ímpeto pros bichos, ele ser bem mais explosivo, mano. Eu acho. Posso estar falando besteira, mas... Olha o Moisés! Boa noite, queridão! O dono da live não precisa pagar mais, que é muito bom. Já pensou? Ah, eu tô pagando na verde aqui. 3 qualquer, tô descendo sem esquecido. Volta o cão arrependido. Tá o cão arrependido. Volta ele. Na verdade que não sou tão forte. Pagando mais 3 aqui. Tô fazendo um cultivar. Humilde. É o cultivas, meu amigo. Cultivas. Uma pra mão e uma pra... É, já vou jogar as duas na mesa porque eu não desci lendo do turno. É isso. Essa vem pra tapada. Nada mais justo. Essa virada. Aí tô sacrificando a esfera de comando pra dar um drop. É isso, cara. Uhum. Coitado. Aí feito isso, tô passando 3 na mão. Tá. Cara, não deu nem a catucada com o gatinho. Desvirando, comprando card e o Darena Pirica. Tomando 1. Tendo 4. 4 de vida, muita vida. Pois é, cara. E como prometido é dívida, tô pagando 6. Eita. Pra fazer purificação planar. Destrói tudo, menos terreno.
Menos terreno. Vai, o que ele tá falando, porra? Destrói todas as permanentes que não sejam terreno. Menos, é exatamente, que sejam terreno, exatamente. Caralho, Hecato! Ué! Eu disse que a renda tá mesmo. Tu tá ligado, destruiu o seu encantamento, isso aqui volta. O bicho dele vai voltar, né, mas... Não, não volta. Volta. Volta, ele... porque tava encantado, não. Tava exilado no teu... O encantamento. Não, mas não... tá bom. É, assim mesmo. É a vida, né? Tá sim, bom. É o livro. É a vida. Acontece. A risada do Pad é muito boa, cara. E deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não. Mega. E pode ir. Não viu pode um clérigo ir? No deck do espanhol até agora. Não é deck de clérigo, não. É deck de remoção. É deck de global, Greg. Ah, acredita ou não, tem 45 criaturas. Porra. Hã? Tá ali na metade debaixo do deck, né? Deve estar. Tá, tô indo aqui. Mas o que não é criatura é tudo remoção. É terreno. Uhum. Ó, eu, como eu sou justo, eu vou com... De novo, vamos dar terreno pra todo mundo. Terreno, draw. Terreno pra todo mundo? Que foi essa? Do nada mudou a temática do deck? Ah. Também. Pagando aqui umas... Um azul, só que vamos ver aqui com o total de mana. Mana pra cacete essa porra. 2, 3, 4, 5, 10. Caralho, tá ligado que se ele compra o terreno ali, ele faz o Neokuzai e o Hecrato perde só comprando carta, né? O El Ofedis. Ah, não, não perde porque ele. Porque o não, arena dele. Não sai, tem né? Arena. É. Não tem mais arena. É, mas. Agora vai comprar. Duas cartas também. Calma, quando entra, você compra duas, né? Eu compro duas. Então, uma, duas. Tá. Aí, no começo, cada jogador, aquele jogador compra uma carta não. Adicional. E você duas. Tu vai comprar três por turno e a gente dois, é isso? Isso. Caralho. Não, ele tá deixando sempre tempo ali pra matar o espanhol. Mas agora a gente tem máximo de mão, né? Então... Agora... Não, eu já tô com o máximo de mão já faz um tempo. Tô com a torre da Helicário no campo. Ah, que cuzão. Salve, tio! Pô, perdeu a Firebatzinha. A Firebat hoje tá boa, hein? E pode ir. Pode ir, bora. É, o Pad tinha que fazer isso. Ele tava sem cara, ele tá com duas cartas na mão. Eu não tinha carta. Pô, e as cartas que eu tô na mão? É muito... É Dalvo também. Eu já falei, caralho, cadê a montanha que eu voltei pra mão? Eu vou fazer a mão... Calma aí, deixa eu só fazer as contas. 4, 5, 6. 4, 5, 6, 7. É isso, eu vou fazer o terreno do turno. E eu vou pagar... Tem branco aqui. Ai, caralho. Aí eu mamei, né? Aí eu mamei assim. Pro caralho, porque eu preciso. E assim de graça? Duas. Porra! Peraí. Eu vou ter que fazer uma. Porra! Odeio vocês, cara. Odeio vocês. Eu vou. O choro é livre. Tá bom, pra todas as idades, né? Eu vou pagar três aqui, tá? Vou fazer um. Severe Reclamation! Por isso que eu tô reclamando. Eu devolvo pro campo de batalha, né? É uma permanente custo 3 ou menos do meu cemitério. E aí eu vou devolver a lanterna cromática. Chromatic Lantern. Então todos os meus terrenos geram todas as manas agora. E se ele é congelado do meu cemitério, eu posso copiar. Caralho, isso é bom, hein? Por isso que será cara pra caralho, né? Não sei se ainda tá. Então agora todos os meus terrenos geram todas as manas. E agora sim eu posso pagar 4 aqui. 4. E mais dois, então eu perdi um multi-kicker, né? Mas enfim, pelo menos eu consegui fazer. Eu vou fazer o Marshall's Anthem. Então, todos os meus bichos ganham mais um. É, e quando ele entra, eu devolvo X criaturas do meu cemitério para o campo de batalha, onde X é o número de vezes que ele foi quicado. Como eu quiquei ele duas vezes, eu vou devolver duas creatures. Tem que ver.
E aí, eu vou a devolver Sun Titan and Titania. Quando ela entra no campo de batalha, eu devolvo o terreno do meu cemitério para o campo de batalha. Caralho, combei muito agora, família. Mas o Marshall Anthem você não tinha feito não, antes? Combo não, combo é, coisa, não. É combo é coisa de gente safada, é sinergizou. É, porra, aí, obrigado. Ó, vou fazer o a Braided Bluffs, que é o único terreno que tem no cemitério. Quando eu dou dano em alguém, vai dar em tu, Cronos, tá com mais vida. Quanto tá vindo? Um de dano do terreno. É, toda vez que um terreno que eu controlo é colocado no cemitério do campo de batalha, eu crio um token 5-3. E o Sun Titan, quando ele entra, eu devolvo permanente 3 ou menos do meu cemitério pro campo de batalha. Caralho, isso foi muito bom, velho. Quando ele do campo de batalha, eu crio 3 cartas. Aí chega o turno do espanhol global. Ah, cara, eu odeio espanhol, velho. Não duvide. Não duvide. Não, eu também vou fazer a jogada aqui, eu tô esperando a global dele. Eu vou devolver esse cara aqui, mano. Eu vou devolver esse cara aqui. Já desisti do Nekuzar, velho. Já vou ficar desistiu, só dando down. Né? É. Ó, quando ele entra, eu milo 3 cartas e posso devolver um terreno do meu cemitério pra minha mão. Então eu vou milar 3 cartas aqui. E... ó, que beleza. Eu vou devolver... Se queria terreno, chama um terreno. É, vou devolver esse aqui que eu posso reciclar pagando 2 e descartar. E é isso, mano. Acho que foi um ótimo turno depois de uma global. Não posso, não tenho do que reclamar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartinhas na mão e tá jogando. Até a próxima global. Até a próxima global. Ah, equipe. 2 draw. O que nos espera? Fiquem ligados para o próximo episódio. 1, 2, será destruído dessa vez. 8, 12. Lendo o turno, uma floresta. Forest. Interessa. Cara, tô gostando de jogar com esse deck, moleque. Eu acho muito maneiro jogar com deck de terreno, cara. Caralho. Tô pagando 7 aqui, tô fazendo um Mecha no Trovão Tríplice. Tá porra! Fala português. Porra. É o palavrão que é a carta. Traduzido desse jeito. Ah, ele entra no campo de batalha com 3 marcador. Com mais um. Toda vez que ele entra no campo de batalha ou atacar, crie um número de fichas, artefato, gnomo, em color 1-1 igual ao seu poder. Tá, é o custo 7 que entra com 3-3 e bota mais 3 bichos, né? E aí quando você ataca... ele cria mais, né? Sim. Caralho. Igual o poder dele. Legal, legal. Cara, eu jurava que esse deck do Cronos era de. Tipo um tipo de dinossauro. Jurava, né, amigo? 14 jurava, pessoas enganadas! É isso, amigo. Jurava, tô ligado. Não, o Fanac dos Dino não tá aqui. Pantlaza, né? O Pantlaza. Alô, Firebest! Tá, ainda vou gastar a mana que tá aqui. Eu vou pagar uma preta do qualquer, vou fazer um layout. Comprou adicional? Comprei as duas. Ih, eu não comprei adicional não, velho. Ah, agora foda-se também, né? Evidência 2, compro 2 caras, depois pego 2 pontos de vida. Caralho. Não, você não perde vida não. Ah, aí é o layout. Ele meteu o lay os ossos, irmão. Maluco, porra, vida é recurso. Caralho, tá muito maneiro, todo mundo com a vida pertinho. Menos o espanhol, coitado. O espanhol tá... porra. O espanhol vai lançar aquela assim, destrua todas as criaturas e pra cada criatura destruída você ganha um de vida. Aí, porra, o moleque... aí ele volta pro jogo. Que isso, tá virando Super Saiyajin? Tô selando 2 aqui. Um soldado. Início de fase de combate. Tô dando um marcador aqui. O Arbor Statue tá atacando o Pad. 2 aí. E tô dobrando a quantidade de marcador aqui do meu Mecha com Trovo. Tomei aqui. Caralho, deixa eu matar ele, irmão. Caralho, já começou a ficar ruim já, tá ligado? Tipo, tava estranho. Ficou, tipo, muito ruim, muito rápido, tá ligado? O bicho com 8-8 do nada. Feito isso, tô passando 4 na mão. Aí, esperando esse aí tô esperando a global. Mesmo, é isso. Agora aguarde e confie. Tô desvirando. Deixa eu tirar os 2 de vida do Leossus. Tô comprando 2 cards, né? Isso.
Read the bones. É justo. Tô dando draw sem dar dano. Tô draw de graça. De graça, velho. Na missão. Mana. Tá. Tô pagando 2. Tô fazendo Impassion Orator. Sempre que uma criatura entra em campo de batalha, eu ganho. Aê! Um clérigo, caralho! Apareceu. Aos 30 do segundo tempo. Guarda graça. Melhor tarde do que nunca, né? É isso. Tô pagando 2 pra fazer miserável murcho. Ganho de vida. Sempre eu pago 1 e removo o card de cemitério alvo. É que miserável murcho, que nome bom. Tô ganhando 1 de vida. Tá. E deixa eu ver aqui. Vai ser foda isso. Esse. Deixa eu ver aqui. Ah, não, só tem vigilância ele. O Solar Titan é só vigilância. O Sun Titan tem vigilância. Sim. E que mais? Deixa eu ver aqui. Tô fazendo. Pagando 2. Clérigo portador de Alba. Da Alba. Do Elba? Tá em espanhol. Da Alba. Tá em espanhol. Não... Vê se vocês conseguem pegar aí o. Deu aqui, deu aqui. Toda vez que ele entra em campo de batalha, você ganha 2 de vida, destrói encantamento ou exila uma carta de um cemitério. É, escolho um desses. Uhum, agora isso. A pergunta é: o Pen, o Pedzeng e pro Cronos. Alguma coisa que o Thiago possa ter que vocês queiram que destrua o encantamento ou tanto faz? Eu vou ganhar a vida. Tô ganhando já uma da dele mesmo por ter entrado. O Thiago tá de boa. Posso... Acho que a única coisa aqui seria esse encantamento, que dá mais um pros meus bichos. Não, mas aí nem tanto. Deixa eu ver o do Pet, que é o que ele tá tem. Maluco, não destrói não. Dele não, pô. Ele que dá o draw. É o que agora, dá o draw, mas é um detalhe. Ele tem mana. Ele já, o Nekuzar já tá custando 9. 9? Eu não tenho nem mana pra fazer ele. É, mas a eu já tô. Já... Você precisa de uma mana, Ped. Cara, mas pra mim fazer ele pra morrer de novo, eu nem preciso fazer ele agora. Eu ganhei. Agora, 3 aquele... de vida, mais 2. Então, vou ganhar mais 2 dele aqui. Tô com 8. E. Tô passando. Virando. Draw do turno e 2 draws aqui do El. Well. Agora, hein? Veio algo deveras interessante. Que? Global também? Não. Pagando uma vermelha aqui. Solo ring. Não, pagando uma preta aqui. Chegou cedo, Solo ring. Porra. Solo antes ring, tarde. Vai. O que, que você vai fazer, Ped? Do que nunca. Aí eu estou pagando. Calma aí. É o rampa. Pagando 2 aqui. Uma vermelha. Uma qualquer aqui. Deixa eu conferir aqui o que está aí. Tô dando um Passing Flames. Eita carai. Que isso? Eita carai. Cada instantâneo e feitiço tem flashback no seu cemitério, é isso? Isso. Isso. Interessante, gostei. O maluco já botou. Já deixou tudo ali separadinho. É. Wipe away. Aí então aqui eu estou pagando uma vermelha, uma preta. Tô dando um hack do charme no mecano trovão ali do Cronos. Tá difícil Cronos. Falar o Cronos, pô, não é difícil pronunciar. Tá bom.
O cara meteu o Mecha no Shredders e no do... Não é difícil falar Mecha no Trovão Tríplice. Eu engasguei. Caralho, esqueceu de cuspir? Que isso? Quase. Que isso? Vagada terreno, tierras. Sordor, do Sordor. Eu vou apagar 3 aqui. Tô dando um limpar no Indoraptor. O Indoraptor não tá no campo, tá na zona de comando. O cara me focou duas vezes. Não. Eu vou lembrar disso. Ah, esse bicho tá batendo toda hora. Calma aí, então. Caralho, o bicho caralho, bateu uma tomou vez, dois. Você tomou dois. Isso aqui me dá dois alvos. Moleque, muito bom. Eu vou lembrar disso. Muito bom. Eu tomei 14 de dano. Ai, porra. Aí, ô Crono, se eu fosse tu, eu botava ele na mão sem falar nada, tá ligado? Porque o bicho vai custar 3 na volta, porra. Tu nem precisa pagar 5 pra fazer ele, porra. Ah, não. Então, botou da zona de comando na mão do cara, aí, porra. Papá, carta exilada depois? Não. É, porra. Exilada? Eu falei, eu já sabia que ia ser focado. Ela tem flashback, porra. Mas já tô vendo que o pessoal tá levando pro pessoal. Pois é. Caralho. Exilado aqui. Caralho, Cronos. Nada, pessoal, nada, Cronos. Só segurando esses bichos gigantes aí, batendo. Eu falei, o deck de dinossauro é grande. Aqui o bicho é maior que o dinossauro. Pode ir, Thiago. Pode ir? Deixa eu ver. Pode ir. Caralho, eu queria esse Mand of Dominaria aqui na minha mão, mano. É o desvio de girar minhas 12 fontes de mana. Comprar. Agora eu vou comprar, né? São duas, né? Que eu compro? O Elodin, tá se divertindo aí? O pessoal me focando? Descendo o bucho aqui? Tá. Quem manda ter bicho grande? Finalmente, carai. Oi? Quem manda ter bicho grande? Oxi. Pra caçar tem que usar bicho grande. Não. Mas a gente pode. Tem um de clérigo, tem outro. Peguei. Tem um de clérigo, tem outro de mago. E o outro de Ranger, pô, vem do bichão enorme, pô, peraí. Eu já tô brincando, pô, relaxa aí. calma aí, jogador. É, vou pagar 2 aqui, vou virar esse cara, sacrificar ele, pegar uma floresta e uma planície e colocar em campo de batalha virado, beleza? Uhum. Sacrifiquei, floresta e planície. Ô, Timafra, quando eu terminar de montar ele, que ainda faltam umas cartinhas, eu disponibilizo a lista. Floresta e planície. Esse deck só é meio chatinho, que ele é meio. É, tipo assim, tem muita coisa pra fazer, né? Então. Às vezes demora um pouquinho. Deixa eu só ver se tem alguma. Algum terreno duplo, algum. Algum deserto, floresta e planície ainda no baralho. Mas eu acho que provavelmente não. Então vou ter que pegar terrenos básicos mesmo. É isso. Porra. Terrenos básicos. Então eu vou botar aqui uma. Floresta, uma planície viradas no campo de batalha. Vou ao Embralhos. E aí eu vou criar um elemental, porque um terreno foi do meu cemitério. Foi do meu campo de batalha pro cemitério. Eu vou criar uma planta 5-3. Tem isso aqui no... Tem isso aqui, o Wizard, você me mandou imprimir, mandou. Aqui, eu digo, quando você vai jogando, eu vou no banheiro, tá? Vai lá, caralho, você... Cara, tá, só tá com... tudo apertado, mané. E aí, eu tô com 2 terrenos no cemitério, né? 1, 2, então meu comandante tá custando 4 a menos. Então ele custaria 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então ele tá custando 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Resposta. Resposta é o quê, caralho? Ao quanto meu comandante tá custando, porra? Sim, com certeza. Tô pagando 2... cemitério com o emissário murcho. Beleza. Tá bom. Cara, esse nome é muito bom, velho. É o miserável. Esse nome é muito bom. Ok. That was... E agora sim. Agora sim. That wasn't good, but... Vou pagar 4 aqui.
Vou fazer um oráculo de Muldaia. Eu jogo com o topo do meu Grimório revelado. E eu posso jogar terreno do topo do Grimório e posso jogar terreno adicional. Pô, legal isso aí. Legal. Podia. Partida da hora. Meu comandante está com Parece a Vivian, né? Que 10. joga com o deck revelado. Eu vou pagar 2. Voltei. Opa. Descartar o Shattered Secrets para ciclar ele e comprar uma carta. Revelado Sim, topo. senhor. Ah, maldito! O cara quer terreno no topo, tá ligado? Que inferno, Terreno. velho. Vou pro combate, mano. Ai, caralho. Eu vou bater 6-4 no pad. Ai. 6-6. Tem um bicho só em pé aí, Cronos? Sim, é só um. Tá, 6-6 no Cronos e. Não, 6-6 não, 7-7 no Cronos. E 3-4 no Ekrato. E aí, Trigger do Sun Titan, eu vou voltar uma permanente custo 3 ou menos do meu cemitério pro meu cemitério. Isso aqui eu quero do Demitade de Criatura Planeswalker. Foda-se isso, né? Eu vou botar esse cara aqui, ó. Look at top 5 cards. Me put a land card among any enter the battlefield, tapped. Ou esse cara aqui. Battlefield, review top card of your library. Me put a land card among any enter your hand. Não, enter your hand é o caralho. Se bem que eu posso jogar mais. Eu não joguei terreno, né? Esse aqui eu vejo 4, esse aqui eu vejo 5. É, eu vou fazer o que eu vejo 5 que tem mais chance, né? Eu vou voltar esse carinha aqui. Aí ele entra, eu olho 5 do topo. 1, 2, 3, 4. 5. E aí eu posso colocar um land no campo de batalha tapado. Eu vou botar o deserto da Indómita tapada. E o resto deixo no random. Calma, Thiago. Coloca no random. Calma, Lilacha. É, e aí, topo revelado. E o B-Ramble. Vorme. Não, foi o Uber. Vormezinho. E é isso, rapaziada. Antilema. 6-4 no pad, 7-7 no Achei, né? crono. Já Aqui eu tirou. bloqueei. Block. Demorou, bloqueou no champzinho aí, né? Eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que descartar uma carta? Sim, né? Eu vou descartar. Eu vou descartar. So many things. Cara, eu vou descartar isso aqui porque eu não aguento mais global, tá? Pago 6 e exila todas as criaturas. Vai tomar no cu, não aguento mais global, irmão. Na moral, porra. A Global já tem alguém que Pô, faça é, serviço tá pra isso. maluco, cara, tá maluco. Já tem o espanhol aí, espanhol da global, foda-se. Vai, ô Cronos, pode jogar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Custa. Os dois draw bonitinho. Porra, tinha feito a conta bonitinha pra voltar meu comandante. O maluco exilou meus terrenos, caralho. Zaralhou, Nossa. zaralhou a matemática do Planalta. Eu tava justamente em olho disso, cara. Esse peixe, o Thiago pega muito terreno pra botar por volta. Melhor. Não, essa carta é muito boa. Lendo Pô, é turno. antigona, cara. Terreno bonito, velho. Nossa. Terreno bonito. É os Dixon. Exilam. Nossa. Pagando 5 aqui. Uma verde qualquer. Tô fazendo uma zona de paradoxo. Zona de paradoxo. A zona de paradoxo. Então, no campo de batalha, coloca um marcador de crescimento nela. No início da sua etapa final, dobra a quantidade de número de marcadores de crescimento que tem nela. E em seguida, cria uma ficha de criatura fractal verde, azul, 0-0. Coloque X marcadores de marcadores 1 mais 1 nela, igual a X marcadores de crescimento de
marcador de crescimento que tem na zona de paradoxo. Cara, isso aí tem num precon, não tem? Eu tô viajando. Que vem num precon? Eu não vou lembrar, isso aqui eu é acho o que é pedido do Quandrix, não é? No precon do Quandrix, eu acho. Pelo é menos o símbolozinho do Commander ali parece que é do Quandrix. Tô pagando aqui. Uma vírgula qualquer, tô fazendo um flagelo do Vale de Escola. O table também tá... Tá ajudando muito. Porra. Ele tem trampo, quando ele entra no canto de um bata, ele entra com dois marcadores. Aí vira, sacrifica outra criatura que eu... Outra criatura, eu coloco aqui um número de marcadores do mais um no flagelo de escola igual à resistência da criatura sacrificada. Final da minha step, tô dobrando a quantidade de marcadores aqui, tô fazendo um fractal que vai entrar com dois marcadores igual o número de marcador de crescimento na zona de paradoxo. Feito isso, tô passando três na mão. Uhum. Você cria um fractal toda hora, toda end step? Toda end step, vai dobrando. Ah tá, beleza. Tô desvirando. Comprando dois cards, né? Dois. Isso. Fazendo terreno. E agora... O jogo tá bom, mané. Difícil pra ver quem vai ganhar. E tá... Flórida. Flórida? É. Deixa eu pensar aqui. Flowrider. O cara tá pensando qual global ele vai jogar agora. Que isso, gente, que isso. Fala, tio, o Apoia-se da Viagem ainda tá ativo sim, cara. Faltam 20 dias pra terminar nossa campanha de financiamento coletivo. Eu tô com mais uma meta, a gente bateu a primeira meta lá. Eu tô com a segunda meta, que é pra poder investir num microfone pra gravação, cara, de entrevista. Então já vou até mandar aí no chat, ó. Apoia.se. Ele tá contando muito, mano, é global, tiga. É isso, mano. Eu só espero que ele não destrua terreno. Se ele destruir terreno aí, mano, é, acabou a amizade, tá ligado? Aí é isso. Não, ele mandar uma Magedon... De resto, mano. Se bem que se ele destruir os terrenos... Não. Para, Thiago. Para! Não, resetar o jogo do zero, não, pô. Não dá ideia, não. É, não. Tá maluco. Aí é isso aí, tio. Vamos lá. Tô pagando. Opa, 16 manas, ó. Pagando 3. 3. Espera aí que deu uma travada. Pagando 3. 3 brancas. Fazendo Prelúdio do Santuário. Não sei se como é em português. Calma a aí carta, que... vem aí. Calma aí que deu uma... O Spell Table reconheceu a carta com 3 megapixels, tá ligado? Tá. Quando entra em campo de batalha, eu escolho o número. Todas as mágicas que são desse valor não podem ser feitas. Tá. Não criature, né? Não criature spells. Exato, não criatura. Uhum. É... 3, por exemplo. Sei lá. Então, por exemplo, tu tá escolhendo 3. Não, 3, o número 3. Tá, tu escolheu 3, então. Isso. Caralho, não tem nenhuma mágica que eu escolhi 3 na mão. Eu tô ganhando uma por ele, tá? Uhum. E vou fazer pagando 2 pretas. Legal, pagando... o meu comandante ficou travado na zona de comando. Não, é non-creature. Non-creature. Ah, non-creature spell. Witch's Man, Valley Quarry. Witch's Number... Ah, você nunca viu essa carta, velho. Eu também não. É isso, joga muito no Legacy. Ou jogava, pelo menos, né? Isso. Fazendo cemitério lotado. Caralho, esse aí é raiz. É. Esse aqui é da época da minha época. Jogava. É da época de... É mais velho que cagar sentado. Pois é.
E toda vez que tiver quatro cards no meu cemitério, eu posso botar. Uma dela soma. É. Na sua equipe, se tiver mais, quatro ou mais criaturas no seu cemitério, né? Você volta uma delas. Será que tem? Acho que tem mais global e emoção do que bicho. Eu também acho. Eu também acho, moleque. Na moral, tem zero criatura no cemitério deles, ó. Tem global e é isso, remoção. Global. E tô fazendo, tô pagando. Deixa eu pensar aqui. Calma, respira, pô. Não respira muito porque aí tá frio. Aí você vai respirar gelado, não vai dar bom. Vai dar aquela do nada. O cara tá aí de casa. Prefiro fazer isso antes que outra coisa. Tô fazendo Oblivion Ring no seu. No seu. No seu Paulo Paradoxo Zone. No seu Paradoxo Zone. Oblivion Ring neles. Moleque, o Ecrato, moleque, fez marcação homem a homem, cara. No Cronos, cara. Não, cara, porra, ele vai colocar um monte de ficha. Vai ser a longo prazo e vai ser ruim pra gente. Porque se ele começar a colocar ficha e dobrar... Eu acho que o Tiga não quer que a pena dure 3 horas, porra. Não, relaxa. Vai ser complicado segurar ele. Relaxa, relaxa. O único que tem agora pra tentar segurar é o Thiago mesmo. É o Thiago mesmo, entendeu? A porrada vai estancar agora, relaxa, relaxa. A porrada vai estancar. Eu tô tentando segurar aquele que eu acho que eu... O Cronos com o Paradoxo, que ele vai colocar um monte de ficha. Mas o Thiago também tá visto, maluco. Mas aí vai. Não é nada. Eu acho que do Ped e do Rodrigo, eu já perdi as contas de quantas remoções eu já tomei. Só o Tiga acho que tomou uma ou duas. De mim foram 3 ou 4. E o exílio aqui que ele me fudeu no último turno, né? Eu só tomei global, eu não tomei remoção pontual, só tomei global. Mas eu dei tal. Tomei porrada. O único problema é que... só dei drama. Sim, mas o problema tá sendo que. O problema é que o Cronos, por exemplo, as criaturas dele têm atropelar. É. Pra não, mim é ruim. No momento eu aqui não, porque se tira tudo. O foda do teu deck, Cronos, é que, tipo, um turno pode ser um fim, tá ligado? Tipo. É, foi que eu tô tentando segurar. Você não tira aquele Eusolito e aquele bichão lá? Ô, espanhol, bate no pé. Eu já falei que eu ia ser focado de ponto. Ô, espanhol, bate no pé. Eu tô falando, mas é só de passar em situação do jogo, cara. Eu tô de boa. Não, se eu bater no pé, você me arregaça. Tá maluco? Bate nele aí, pô. Você me arregaça. Essa banda do pé foi até de boa eu tomar remoção com você dando drama, que o jogo vai estendendo. Aí o vídeo já fica divertido. Eu tô de boa, relaxa. Moleque, eu achei que esse jogo ia acabar com 40 minutos de jogo. Já tem 1h30, pô. Já tá, pô, bonzão. Pode ir? Pô, vamos lá. Aí, deixa eu pensar que tem uma coisa pra fazer. Não, tá. Oblivion Ring tá aqui, tá? Mas tá jogando pra. Tá? E acho que sim, pode ir. Na Endstep não tem mais nada, mutação. Pode ir, pode ir. Draw do tem uma desvirada, tá? Uma além desvirada. O Alan, tá, o Yuma tá pré-conzada, mano. Torre do Relicário, boa. Tá sinistro, cara, pra segurar isso aqui. Tá nada. Vai morrer agora. Pô, foi quase que... Eu tô ligado que tem um pefzinho na sua mão aí pra essa planície. Tô ligado. Cara cheio de maldade. Doido pra deixar uma porrada na galera. Pegando uma preta, uma vermelha aqui. Cruzada do Punho da Tempestade. Poxa, ameaçar. É o terceiro bicho que ele baixa. É, pô. Aí fez duas vezes Nekuzar. Eu nem o draw do Nekuzar eu tive. Moleque, verdade. Ele fez duas vezes Nekuzar e ele não comprou nenhuma do Nekuzar. Nenhum, né? Não consegui nem ter o gostinho de. Ó, um turno. Passou um turno. Não. Não, só deu o draw pra nós e eu sei que se lasque. Pô. Foi literalmente isso. Pá. Aí eu estou a apagar. 2, 3, 4.
serei legal agora. Vou dar muito draw pra todo mundo. Ixi, moleque. Quebra-cabeça de Teferi. Porra. Esqueci que essa porra faz. Eu nem sei o que teu bicho faz, a Storfing. Ah, no início da manutenção, cada jogador compra um card e perde um ponto de vida. Tá, beleza. Nós aí durante a fase de... Três aí draw. Durante a fase de compra de cada jogador, aquele jogador conta as cartas que tem na mão, coloca aquelas cartas no fundo do seu próprio grimório e compra um número de cartas idêntico que tinha. Peraí, é no começo? Ah, não, tá de lascar. É no começo da... Caralho, eu vou perder. Eu vou comprar 7 cartas, é isso, foda-se. Bota, ou seja, bota as cartas que você tem. É. E compra a mesma quantidade de cartas. Isso, é isso. Moleque, beleza? Que deck caótico esse do Pad, moleque. Yeah, passei. Tá, é o caos de todo lado. É dano, passou, é draw, beleza, é global. Eu até tenho coisa pra fazer no passe. E o Tigas ali no deserto. Porra! Pô, galera, pô, foi mal, mas aí. Ué. Ah, mano, não, droga. Chola. Calma aí, deixa eu pensar aqui. Alguém tem bicho com voar aí? Não. No passe, não. No passe, eu vou pagar um e vou jogar isso aqui. Ih, quase que eu joguei o bagulho errado. Eu vou jogar isso aqui, Heaven. Tá? Heaven. Instantânea, eu dou X de dano a cada criatura com voar. Só que ele tem o Earth, que eu posso jogar dele do cemitério com Aftermath. E foda-se, o Spell Table não quer reconhecer nem fudendo. Não quer reconhecer nem por um decreto. Ele causa X de dano a cada criatura sem voar, pagando 2 vermelhas e 1 X, tá? No cemitério. Tá. Em resposta a clicar no cemitério, eu tô pagando 1 e tô removendo. Tá. Tu não pode pagar em resposta. Tu tem que fazer, tipo... Ele tem que fazer algo pra você poder responder. Não, mas tudo bem, é só... Ele pode responder no draw dele. Não, é. Mas ele bateu no cemitério. Bateu. Não, mas ele é um sorcery, não ia ter como fazer de qualquer jeito, responder nem nada do tipo, mas enfim. É, o cara viu a maldade vindo de longe. Mas sabe o que me deixa feliz, Espanhol? Sabe o que me deixa feliz? É saber que tu não tem mais mana pra fazer o Path to Exile agora, é isso? Ah, não, com certeza não. Agora. Aí eu vou botar 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas pro fundo, né? Uhum. E eu vou comprar 6 e mais. Não, pera. Mais duas. Vai tomar 6, 2, 3, 9 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da minha mão, certo? Uma isso do aí é uma da Well. E uma da cruzada. Não, a cruzada é só na sua manutenção que a gente compra. Ah, perdão, tá certo. Calma lá também, né, jogador? Calma lá também. Bom, vou pra minha mão. Vou revelar do topo. Aê, caralho, finalmente! Aí, finalmente, aí. A Buldaia, porra! Tô aqui pra dar draw. Calma aí, Xuze. Put all cards no your top hand. Não, it's your hand, mano. Ah, vai tomando. Caralho, moleque, eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas. Das 8, 1, 2, 3, 4 terrenos. É isso, né? Tipo, também tem que reclamar. Vou fazer a floresta do topo. Revelado. Ih! Olha quem tá aí! Cadê o Tunin? Alô, Tunin! Tunin's Hempai. Toda vez que ele. Outro elemental que se controla morre. Deixa eu pensar se eu falar pro título de cards. Nossa, mano, que coisa. Ele custa 1 a menos pra cada terreno no meu cemitério. Caralho, custa. Eu tenho pouco terreno no cemitério, mano. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho 1 terreno só no cemitério, então meu comandante tá custando 8 manas. Eu vou pagar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Estou pagando 8.
Vou fazer meu comandante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele tá custando 10, mas custa 2 a menos. No Niki que ele entra no campo de batalha, eu vou fazer o trigger que é sacrificar um terreno. Eu vou sacrificar o deserto do Indomável. E aí eu vou comprar uma carta. E como eu sacrifiquei um terreno que é... Opa, que pariu, esse dolinho. Que é... deserto, né? É. Eu vou botar a planta dele aqui, a 4-2. 4-2, alcance. E eu vou botar outro elemental da Titânia, que com certeza não tem, né? Não, não tem, é isso. Eu economizo, foda-se. Caralho, eu tô com dois elementais desse aqui, mas um tá enjoado. É isso. Só lembrar disso. É... E aí, esse bicho custa 3, 4... Custa mana pra caralho, custa 7, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, até tenho, né, pra fazer. Tá. Eu meto louco agora ou não? Acho que eu vou pro louco, foda-se. É isso. Eu vou pagar 7, vou fazer esse cara. Dolinho. 3, 6, 7. A global como véi, família. E vou fazer o terreno... Ah, não, pera. Olhar do topo. Ai, caralho, vamos. Fazer o terreno do turno. Entra no campo de batalha, eu escolho uma cor, eu mando que eu escolhi. Eu vou fazer... Ah, Mirage Mesa. É, vou fazer... Vou pra branco, foda-se. É isso, pra branco. E aí... Caralho, moleque. É, trigger, faço o elemental, não é isso? É, quando entra a lenda. É isso, rapaziada. Bagulho esquisito pra caralho aqui. É isso. Azedou. Azedou. Deixa eu ver o que, eu tenho aqui. Que eu possa voltar. Acho que... Sátiro, se pá. Acho que vou voltar o Sátiro. É o Sátiro. Ah, eu vou pro combate. 2-2 ameaçar ali, né? Tá, eu vou... Tu tá... Como é que tá a mesa aí, Cronos? É um eu bicho? Tenho cinco, eu tenho cinco blocos. Eu tenho dois bichos 2-2 e dois bichos 1. Ah, são só esses de... Não, esse de baixo. Esse aqui é o flagelo do Vale de Escola. Ah, tu tem esse 2-2, o elemental 2-2. 2-1, o tatu e o fractal 2-2. Tá. Eu vou com o Sun Titan Tu. Eu vou com o Eccentric Farmer e a Titânia no Ecrato. E eu vou com Elvish e com a Oráculo de Mudaia no Pad. Então eu tô indo com... Vamos lá. Pad, tá indo 1-3-3 e 1-2-2 em você. No Cronos, tá indo... Um 6-4 e um 7-7. E aí vou fazer o trigger do Sun Titan, vou voltar o Sátiro. Quando ele entra no campo de batalha, eu revelo 4 cartas do topo primório, coloco uma land na minha mão e o resto no cemitério. 1, 2, 3, 4. Vou botar a land na minha mão. E o retorno fala... Ai, caralho, essas porra no cemitério. Cara. É isso. Algum deles tem trample? Não. Então tô bloqueando com os dois bichos aqui. Um. Eu bloqueei aqui, tá? Eu tomei dois, né? O outro é... O outro... É, tu blocou o 3-3, o 2-2 passa dois. E você, Thiago, quanto foi o meu? Eu tô te batendo com um 6-4 e um 3-4. Um 6-4 e um 3-4. Tá. Tô... Bloqueando com o miserável. Com a prelada do. Com essa aqui. Com essas duas. Tá? Bloque um em cada, né? É, 2-2, então morre as minhas só. Beleza. É, dito isso, não tenho mais nada para fazer. Eu já fiz dois terrenos no turno, né? Eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 cartas na mão. A gente tem. Mas, tem alguma coisa que diga que a gente pode ter mais carta ou não mais? Não. Então tem que descartar duas aí. Eu vou descartar... Calma aí. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então vou descartar duas. Vou descartar
A Command Tower e o Painted Bluffs. É isso. Whenever desert card is put in your graveyard from anywhere, eu crio um 4-2 aqui. Então eu. Na verdade, eu vou jogar dois desertos, né? Que aí eu crio mais duas plantinhas aqui. Então eu tô com três plantas aqui, guys. Ai. 4-2. Alcanço. Caralho, que deck gostosinho, moleque. É isso. Eu tô passando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas na mão Ah, tem e que embaralhar minha alcanço. mão no deck depois dar o draw. Isso, tem quantas cartas na mão? Três. Você quer comprar 7 cartas de Cronos? Que isso? Hã? Como assim Quer sete comprar? cartas? Como assim, 7 Posso fazer o confer? Que você tá querendo? Qual a Tá, maldade? vamos. Fala. Vou fazer um troço aqui. Vai dar merda. Vai dar Vai dar merda. merda! Vou fazer o um troço aqui. Vai dar Vai merda. dar merda, vai dar Tô merda. pagando 4 aqui no passe. Usar e abusar. Escolha o número de qualquer oponente. Cada um desses oponentes descarta sua própria mão e compra 7 cartas. E você compra uma carta. Puta E eu que compro uma pariu, carta. eu vou dar o 7 draw, aí depois o 7 eu vou mandar ainda pro fundo. Isso. É. Mas tô comprando 7 cartas. Ai, eu tô torcendo que nessas 7 venha só lixo. É descartar a mão. Aí eu vou comprar uma carta. Eu tava com isso aqui na mão. Que se faz? É, não dá Uma pra Hidra enxergar. Primordial. Vai dobrando a quantidade de marcador a cada turno. Nossa. Mas por que que tu descartou? Ah, porque tu Né? descarta primeiro, né? Ah. Descarto. Eu comprei aqui, tá? Aí tu deu alvo. Pera, qualquer número de jogo. Ah, de oponentes alvo. Caralho. Deixa eu só ver se eu choro ou fico feliz. Não, mas peraí. Mas peraí. Eu só dei o alvo no Cronos. Oi? Sim, mas o que eu estou dizendo aqui é que eu estou olhando o Teferi e diz que Então, é. eu fiz no passe isso aqui. Aí, tipo, na fase dele, ele descartou, comprou 7. Ele descartou a Ah, mão dele. tá. Aí agora ele vai ver a mão dele lá no, aí no keep, ele vai devolver pro fundo do Grimório e vai Pô, comprar 7. Nove cartas no caso. eu nem olharia A pra meu não draw sofrer. normal é aquilo ali. Oi? Eu nem olharia Isso. pra não sofrer, mano. É, não, eu já tô lascado. Lascado tô eu aqui, não tem nem bicho. Por Não. ruim, bom. Sabe qual carta falta nesse deck aqui? O Campo dos Mortos. Field of the Dead. Pô, aí. Mano, meu Deus do céu. Tá. É um bom upgrade pra ser. Três. Sim, Três. Sete. Do turno e do encantamento azul do Fed. Só que tem que dar uma olhadinha com calma, mano, pra ver. Caralho, falando nisso, eu lembrei de um vídeo que tem que gravar, mano. Mano, tô andando sem tanto sem ideia, sem tesão de gravar vídeo, mas eu tenho um vídeo pra gravar. Pô, esse deck aqui vai ser o que eu vou colocar para comando de vocês. Lendo o turno, Jardim dos Cumes. Só o que me interessa. Tô pagando aqui duas verdes. Três qualquer? Isso que tinha que ter vindo antes? Tipo no turno 3? Um ascetismo. Asceticismo é chato. Minhas criaturas que eu Hexproof. controlo têm Hexproof. Hexproof é forte. É. Verdade. Ih, Esse esqueci vai de dar. jogar com o topo revelado, que eu tô com o oráculo de Mudai. Olha, um deserto. Caramba. Coincidência. Surpresa. My God. Duas verdes. Nossa, agora que eu me lembrei, eu vou ter que ticar. Porra. Alguém quebra aquele Teferi puzzle ali, pelo amor de Deus. Eu tenho um finisher na mão, caralho. Pô, ele tá O tão legal jogo assim. foi engraçado, aí foi caindo, caindo, caindo. Aí do nada, pum! Deu uma estagnada de novo, tá ligado? Ó, duas vezes, três qualquer. Tô fazendo uma Hidra Coloniana.
Vou entrar com os marcadores. Caluniosa. Mais 4, toda vez que eu ataco, eu dobro a quantidade de marcador de todas as minhas criaturas. Caralho. E ela tem trample. Trabalha. Ô, Diego, você tem um finish mesmo? Na mão tenho, pô. É, ruim que... Se você quebrar aquele puzzle box ali. Uma verde, uma qualquer, beira do abismo ali no negócio ali, no artefato. Vamos, Diego! Aí chega no turno do pad e dá o global. Ah, moleque, não faz isso não. Não tem global. Pô, eu te amo. Aí chega no turno do Ekrato e dá o global. Ekrato, se tu der o global, Ekrato, eu vou aí na Espanha, moleque. Porra, agora, tá ligado? Se não for agora, quando ele for fazer... Eu vou te dar uma banda, moleque. Na moral, tô passando 5 na mão. 5 na mão tá passando. 5 na mão é um sonho. Vai, Ekrato. Seja feliz. Passei. Mas não faça a gente triste no processo. Tô desvirando aqui. Só tenho 3 criaturas no cemitério, então no cemitério tá. Tô comprando uma, mas a do Aluzinho lá. Encantamento. Ai, comprando 2 cartas, você precisa pagar um de vida. Olha que sonho. Aí. Ainda ficou matando o Nekuzá. Pô, tô aqui dando draw, dando recurso. É. Fazer conta agora. Ixi. O maluco vai meter um exsanguinate. Tomar banho e comer só amanhã. Exsanguinate pra 7, porra, ia ser engraçado um exsanguinate pra 7. O que isso faz? Né? Ele drena X de vida de cada jogador. Eita. É, ele tá nas cores. Exatamente. É X igual a dobro. Esse é o detalhe. Não, X não é igual ao dobro não, pô. Tá doido? É sim, porra. É preto X. Não, tem o contrato com os pós sem vida, né? Tem isso também. Ah, é, isso aí é branco e preto, pode crer. Tá, tô pagando 5. Pra fazer Celestial Keeper. Ele voa quando ele... Posso pegar 2 criaturas... Mano, a carta é tão antiga que eu pensei, essa criatura tem ataque e bunda? Moleque, legiões, moleque, legiões. Essa coleção foi muito foda, na moral. Posso pegar 2 criaturas no cemitério, que seja clérigo ou pássaro, e botar no campo de batalha quando ele morre. Tá? Ele morre, né? Caralho. E tô pagando mais 4 pra fazer Oketra. Eita porra! Aleal. Tá? Entraram 2 criaturas, então 2 de vida. Boa. E. Acho que é somente isso. E vai! Double Strike indestrutível. Caralho. É o pad. Draw do turno. Draw. Trousers. Caramba, muitos trousers. 25 cartas na mão, né? Nossa, velho. Veio uma carta muito... Ah, pronto. Ah, não. Prescrutar o abismo, vai. Moleque, mas ele dá um prescutar o abismo com o Nekuzá na mesa. Puf! Ah, ele não tem. Quanto que é isso pra ele fazer, o Tigas? Não, é caro pra caralho. Prescutar o abismo acho que é 6 ou 7 mana. Ah, não dá não. Não dá pra fazer não. Não dá. Estou com pressa pra acabar a mesa. Ah, não. O que lá vem? Vai. Mano, ou você fecha agora. Ou eu fecho do meu turno. Eu não sei se eu consigo matar os 3, mas eu consigo tirar 2, eu acho. Vai, jogador. Decida qual o destino dessa partida. Um azul. 2, 3, 4, 5. O maluco vai manter um tormento de real. Sei. Cyclonic Rift. Ah, não, cara, é sério?
Pô, não, nem... Não, sério, não é possível que tu meteu essa. Não é possível que 2 horas de jogo tu meteu essa. Pô, eu concedo, guys, sério, eu concedo. Tipo... Não, eu não vou fazer. Pô, não. Mano, eu concedo, tá ligado? Tipo, mano... Não vou fazer. Vacilo, eu perguntei. Total anticlímax, tá ligado? Tipo, mano, é isso, velho. Não, o sério... Mas... Porra, tu falou, do jeito que tu falou, achei que tu ia ganhar o jogo, porra. Não agora. Não, é que quando ele virou uma mana azul, eu falei, mano, isso aí, se ele virou azul, é balsa essa porra. Caralho, maluco, 10h18 da noite, quarta-feira, me mete o Cyclonic Rift com 2 horas de jogo. Caralho. Isso que eu falei, o cara, como é que fala? Ele quebrou todos os pactos, todos os acordos mundiais do Commander, tá ligado? De bons costumes e coisa, mano, caralho. 1, 2, 3. Você falou 10 horas, né? Eu sou 3 da manhã aqui. Olha aí, caralho! Pô, não. Pô, meu amigo! Porra. Moleque, 3 horas da manhã na Espanha, 8 graus. Pede, e, mano... O que você vai fazer com tanta mana assim? Ele vai fazer o Nekuzar, foda-se. 8, 9, Nekuzar. É isso. É, pois é. Essa acho que vai ficar. O Elodinho mandou no chat: se fosse um jogo presencial, eu dava um soco. Te dava um soco, Pad. Não, um soco não, pô. Levanta, pega a cadeira e dá nele, pô. Te dá uma cadeirada, moleque. Se fosse um jogo presencial, te dava uma cadeirada, moleque. Caralho, Pad. Vou meter um Cyclonic Rift, foda-se. Tá com pré? Perguntei. Pô, amigo. Bom senso, caralho. 2 horas de jogo, porra. 10h20 já. Eu nem jantei, moleque. Cheguei em casa, tomei um banho e vim direto pro... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pelo bem do chat, caralho. Mano. O chat quer ver o jogo terminar. Cara, tem mais coisa pra fazer, Pedro? Não. Passou? Passou? Tem certeza? Passei. Então vambora. Ele vai te dar um daninho. Caralho, eu compro 2? Não, compro 3, é isso? Compra 3, toma 3. Caralho, é isso. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vou deixar aqui do topo revelada. Uma botinha. Ah, caralho, é que eu não entendo. Ai, Jesus Cristo amado. Como é que fala o nome? Eu vou resumir aqui porque, velho, é isso, tá ligado? É muito... Eu vou fazer esse cara aqui. Ele custa 1 a menos pra cada... Não, já sei, peraí. Eu vou fazer isso aqui, ó. Peraí, vamos lá. Eu vou pagar 2 aqui. Ah, caralho, tomei no cu, não tem um bagulho que... Que isso? É que eu achei que tivesse o bagulho que reciclava. Eu joguei fora o bagulho. Ah, eu sou muito burro, moleque. Na moral, eu sou muito burro. Não, pera, mas eu compro. Mas eu compro com uma. Ah, não, toda vez que um deserto é colocado no cemitério. Não. Toda vez que ele entra ou ataca, eu posso contra ele. Que inferno, velho. Relaxa, Dan. Não é só você que tá derretido, Tigas. Só você que tá o quê? Que... Não é só você que tá derretido, eu tirei aquele artefato pro jogo terminar logo. É isso. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer 2 terrenos aqui, o Ramnap Ruins. É, eu posso pagar 4, sacrificar um deserto e causar 2 de dano a cada oponente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, caralho, tem terreno pra caralho. Eu posso jogar um terreno adicional, não posso? Posso, com o Oráculo de Mudaia. Eu vou... Jogar outro deserto. Entraram 2 terrenos, eu faço 2 elementais 5-5 por causa do Dominef. Não tem, então, tipo, vai ficar pra Deus aqui mesmo, aqui em cima. Enfim, se um dia eu lembrar... Aqui eu tenho 2 elementais e aqui 2 Warriors. Toda vez que o terreno, um deserto é colocado no cemitério. Tá, agora sim. Agora eu vou pagar esse cara, que é o Meow in Condition. Ele custa 11 mais 1 a menos pra cada terreno no meu cemitério. Então tem 1, 2, 3, 4, tem 4. Tem 4 terrenos no cemitério, então ele custa 7, certo?
Ele é 8-8, vigilância, alcance e atropelar. Quando ele entra em campo de batalha, outras criaturas que controlam ganham +3/+3 e atropelar até o final do turno. Eu queria muito dar encontro pra esse cara. Eu queria muito essa bota, mas não tem como comprar essa merda, velho. Acontece. Caralho, mano. Porra. Foda. Eu tenho que pagar 7, né? Que eu falei? Uhum. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deixa eu só ver o negócio aqui. Caraca, tem um pra caralho aqui ainda. Tá. Vou pro combate. Todos os meus bichos estão +3/+3. É. Atropelar. Hã? Um atropelar. +3/+3 atropelar. Eu preciso fazer a conta das bundas que vocês têm na mesa. É isso. 4, 2, 2, 2. Ao todo. 6, 10. 10? Tá. 2, 2, 6. Calma aí, pera aí. Cronos tem 10 de bunda. O Ecrato tem 6 de bunda. E o Pad tem 4, é isso? Isso. O Pad tem um Cyclonic Rift na mão. Então vamos não, lá. Não, mas não vou usar. Ué, mas você pode devolver um bicho, pô. Ah. Agora foda-se, né? É. Vamos lá, no Cronos, que é o que tem mais vida, eu tenho que bater, então, 28. 28, ele tá todo virado, então não tem o que ele fazer. O Oráculo de Muldaia tá +3/+3, mais o Marshall Enten, +4/+4. Então ele tá 6-6, então 6. Todos os meus bichos estão ganhando +4/+4. 6, é, mais 5, 11. 11, mais 5, 11, 16. 16. Mais. Eu falei 20. 28, né? Mais. É. 16 mais 11. 27, é isso? Oh, pera aí. 17. 16 mais 11 são 27. 27, né? 16 mais 11, 27. Porra, mas aí eu vou. Acho mais fácil. Bater com os maiores. Vê primeiro quem tem menos vida pra, ser, pra ficar mais fácil. Bato o resto que aí, em você, né? Mais fácil, é. Tá, sim. Vamos lá. O Pad eu tenho que bater 13. Pad eu tenho que bater 13. 13? É. Até com os... Aí eu vou bater... Tem dois bichos... 5, 6, 7, 8, 9. Aqui tem 18. Tem dois bichos aqui. Tá batendo 18 no total nele. Então tô indo com esses dois bichos nele. É, no espanhol tem que bater 17. Então aqui eu tenho 6, 7, 8, 9, 10. Tô batendo 10 com o Sun Titan. É, 5, 6, 7, 8, 9. Então 19. Eu tô batendo em você 19. Tem que te bater 17, tô batendo 19 com esses dois aqui. Uhum. Beleza. E aí vamos lá, o que sobrou? É... 4/4, 8. 3 vezes 8, 24, certo? Então, 24 só aqui, Uhum. E aí eu vou bater com mais esse aqui. E aí, 24, 6, 7, 8, dá 32, eu acho. Pô, aí, acabou. Pra, sei lá, não tomar um devolve pra mão do pad, eu vou bater mais com esse cara aqui nele. Não vou bater, não tem devolve. Tu tem, caralho! E sobrou essa porra usar. De toda aqui, caralho. É isso, porra. Foda-se, é isso. Não vou usar. Tá bom. Acabou! Acabou. Caralho, mano. Na moral, que experiência esquisita esse jogo. Alguém além de mim achou que esse jogo fosse acabar com os 50 minutos? Eu achei que esse jogo ia acabar com 50 minutos, tá ligado? Achei que ia ser muito rápido. Não, eu não ia acabar. Quando eu tomei a emoção, quando o meu primeiro bicho caiu na mesa, eu falei, não, vai acabar rápido. Não, mas eu já quando abri a mão, logo o jogo vai se estender, porque eu já abri quase todas as removals do meu deck. O maluco, porra. Cara, o espanhol veio com o deck de clérigo, mas no final do dia era tipal de remoção, tá ligado? Mas a minha primeira mão veio com 4 remoções. Aí depois eu fui comprando várias, mas assim, eu sabia que eu ia chegar o meu deck pra isso. Ô Tigas, eu tô com se você não me mata, eu te matava na volta. Eu
Ô, Cronos, eu estava com a impressão, eu não sei se o espanhol e o pad estava com essa impressão, mas eu estava com a impressão de que toda vez que você setava o jogo, você... Era pra matar. Era pra ganhar na volta. Então, assim, todas as globais e as emoções que o espanhol deu... Toda eu vez, sei. Eu tenho certeza que foi assim... Ou ele dava aquilo, ou tu ganhava o jogo da volta. Exatamente. É mentira minha? É mentira minha ou não? Não, é que se eu não seguro ele, ele vai embora. Tu viu que ele colocava marcador? Ah, eu tava com marcador na volta ali. Ó, vocês estão vendo, eu tô com uma criatura 4-4. Ah. Eu ia virar essa criatura no Tigas, ele ia bater 40-40 atropelar no Tigas. Por isso, se eu não seguro ele com as globais, ele jambrolha. Porque, agora. Eu tava com dobrar duas vezes. Eu ia dar um marcador aqui, ia pra 5, virar, dobrar 10, virar, dobrar 20, 5 revigorante, dobrar 40. Quando vi o paradoxo, eu disse: não, meu Oblivion Reap é um paradoxo de cabeça. Não posso nem me preocupar com o resto. Eu sei que o Thiago. Agora vamos falar tempo? Sobre o Pad me tirando 15 de vida só com aquele encantamento. Não, E você também não deixar todo mundo levar o resto. Eu ia ser 4 colunas que eu ia precisar agora, eu acho. Um agora com Cyclonic. Aí no outro, Nekuzar. Aí o outro, o encantamento com o da Infect. Caralho. E aí, cara, encantamento da Infect. Que porra aí, é essa, cara? Esqueci o nome, peraí. É o Firezed. No Nekuzar? Ah, porque ele dá dano, né? Aí depois eu ia rodar a roda e ia matar. Nossa, moleque. Um levante de Hulk e ia vir daqui um sol. Eu acho que o que te... Mano, eu acho que o teu deck, tipo... deu bastante dano, né? Causou bastante coisa. Mas acho que o que te fudeu foi... Foi tu não ter conseguido ficar com o Nekuzar na mesa, tipo... Nem um turno. É, uma rodada que... inteira. Não rodou mais do que um turno. Não rodou. Não chegou em mim. É, então... Mas pensa bem, cara. Se a gente desse... Do jeito que ele colocou as cartas que faz a gente... Toda hora, a gente ia rapidinho. Não, então, a gente... Não podia ficar... A gente teria morrido, não, isso aí eu concordo. Exato. Do jeito que ele setou o jogo ali, a gente teria morrido. Eu tava na mão agora aqui. Então, resumindo, o Rodrigo segurou o jogo pra você não tomar dando porrada e pingando. Resumindo, rapaziada, o espanhol segurou o jogo do Pad e do Cronos pro Precon ganhar, foi isso. Tá vendo? Depois diz que eu não sou seu amigo, pô. Pô, moleque, aqui, ó. Gente, eu vou finalizar o vídeo aqui pro YouTube agradecendo todo mundo que assistiu. Mano, não esquece do likezão, rapaziada. Manda no chat aí, manda nos comentários chuva de global em homenagem ao espanhol aí, ao Ecrato. E, obviamente, agradecer a todos os apoiadores do canal, agradecer o Pad, agradecer o Ecrato, o Cronos, por continuarem fazendo parte aí dessa comunidade, cara, incrível, maravilhosa de apoiadores. E mesmo nesses últimos... As últimas semanas, último mês aí, eu não estar conseguindo me dedicar tanto à produção de conteúdo, tanto no YouTube quanto aqui na Twitch, por conta não só do meu outro trabalho, né, mas também por alguns problemas pessoais que eu tô passando. Mas mesmo assim, cara, não deixam de participar, não deixam de apoiar, não deixam de fazer parte da comunidade, né, interagir com a galera lá. Então, queria agradecer muito a vocês três e a todo o resto dos apoiadores. Lembrando que você que tá assistindo, que quiser fazer parte, né, apoia.se/diarioplaninauta, ajuda muito, muito meu trabalho. E eu espero que, depois dessa turbulência que eu tô passando aí, depois, provavelmente deve durar aí até essa viagem também, apesar de ser uma realização de um sonho, mesmo assim vai ser uma turbulência muito grande em vários sentidos pra mim. Mas eu acredito que depois dessa viagem aí pra metade do ano, pro final aí, cara, muitas coisas vão acontecer de boas aqui pra comunidade do Diário Planinauta. Tô planejando coisas bem legais. Então é isso. Obrigadão por terem assistido. Se inscrevam, deem like, comentem. Muito importante pro meu trabalho. A gente se vê num próximo Mesão de Commander. Beijo no coração de vocês e até mais. Falou, valeu!